Bravo! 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 Demais! Tem, tem, tem! Então, meus aventureiros, nesse momento, cara, vocês estão fazendo a perfuração espacial, né? Vocês, agora, nesse momento, vocês acordam do que parece ter sido esse transe da primavera silenciosa, né? Tipo, esse contato que vocês tiveram com a Catiúcha Valar. Então, vocês voltam assim, né? Vocês voltam assim, dentro da nave, dentro da Ida 1008. E agora, assim, vocês estão saindo dessa perfuração espacial. Logo na frente de vocês, assim que vocês saem da perfuração, vocês conseguem ver Libertália. Libertália é um asteroide gigante, né, que antigamente era uma grandiosa sede de mineração. Então, vocês, assim que vocês saem da perfuração espacial, vocês veem uma quantidade absurda de naves entrando e saindo do planeta e indo buscar suas docas. Né, entrando e saindo, e vocês já veem os alertas da Hydra piscando, várias mensagens aparecendo na tela, o Kakor que tá ali dentro, assim, vocês veem ele com a mão na cabeça, dizendo, meu Deus do céu, olha a quantidade de propaganda. Então vocês estão vendo de tudo, tem propaganda pra aumentar o pênis, tem propaganda falando que, tipo, tem um príncipe que tá precisando de milhões de créditos pra reaver a fortuna dele, e tem uma mensagem que se sobressai um pouco mais. Essa mensagem que aparece na frente de todas as outras, ele segue meio que uma tendência ali dos anos 90, com uma televisãozinha de tubo. E vocês veem que a apresentadora é uma mulher um pouco mais rechonchuda, asiática, assim, com um bigodão a lá estilo Pai Mei, muito adornada, assim, né? Tipo, cheia de penduricalhos, máscaras e tudo mais. E essa é a mensagem que aparece lá na cara, em cima de todas as outras. Olha, venha junto comigo. Você aí, você mesmo, perdeu algo? Precisa de ajuda para reaver um pertence precioso? Renegociar um bem que lhe foi cobrado? Pois bem, o sinistríssimo empório da Madame Ming lhe abre os braços com toda a recepção, né? E um pouquinho de amor por dinheiro é capaz de prover. Tudo que eu peço em troca, querido, é um sorriso no rosto e uma olhada na carteira dele. Apareça! Essa é a mensagem que vocês recebem já chegando nesse planeta. Assim. E assim que termina esse comercial dela, já aparece no painel da Hydra, já aparece exatamente a localização do sinistríssimo empório da Madame Ming. Né, o Kakor, ele vê, assim, vai perto dos controles, né, começa a dar uma digitada lá nele, começa a mexer, né, ver com mais, ver o que tá rolando no planeta, e Wick, você é o primeiro a perceber já que o Kakor, ele tá fazendo vários scans, né, tipo, a respeito do planeta, para pegar informação. O último a acordar é o T7, vocês veem que o T7, ele tá, tipo, no, na posição dele de carregamento. Né, todos vocês têm a memória da Primavera Silenciosa, né, todos vocês sabem que vocês passaram por aquilo, e o T7 foi o único que ele não voltou ainda, né, vocês já estão se mexendo na nave e ele ainda está paradinho em posição de carregamento, e na frente de vocês, vocês veem esse gigante planeta da Libertária, e é o que eu falei para vocês, o tráfico de naves está intenso, assim, cara, é a nave entrando e saindo, tipo, sabe, várias naves passando perto de vocês. Carai, gente. E aí, pessoal, vamos primeiro ver se a gente localiza a Navy por aqui. Vamos mandar um sinal de rádio para ver se a gente consegue localizar ela antes de entrar, antes de pousar. Como é que vocês querem fazer isso? Eu acho que ela tá por perto, eu não sei, tô sentindo. Gente, quem que é a Navy? Ela não conheço. Ela fugiu quando a coisa ficou preta, mas você vai conhecer agora. Ela daqui a pouco. Mas não fala isso na cara dela, não, que eu acho que ela vai ficar brava. Olha, eu não gostaria, não. Wick, assim que você fala isso,
Tipo, você vê que, tipo, o Kakor já tá... Ele tá, tipo, mexendo já, tipo, no canal de comunicação pra estabelecer comunicação com a Navy. Ele já consegue estabelecer isso, né? Tipo, ele já deixa isso pronto e já tem um botão no painel pronto pra você estabelecer comunicação com ela. Quando você apertar o botão, você já consegue falar no comunicador dela. Apertado. Vambora. Alô, Navy, tá na escuta? Oi, é da pizzaria? Que isso, é nóis, já esqueceu de nós, caramba. Ai, desculpa, Wick. Ela já tinha deletado nosso número. Ela tinha deletado a nossa nave. Aí ela já não tava mais no contato dela. Não, gente, me perdoa. É que eu tava esperando uma ligação aqui, que eu pedi uma pizza e não chegou até agora. Você tá por perto aqui ou não? Eu não sei onde você tá. Onde você tá? Tamo no destino. Libertália, Libertália que a gente tá indo? Exatamente, vocês estão no caminho pra Libertália. Onde eu tô, você não sabe, eu tô em frente a uma loja muito bacana, Sinistros, alguma coisa. Tem um monte de item incrível por aqui que a gente pode... Em promoção, não? Várias coisas que podem ser úteis. É aquele da mulher chinesa de bigode? É esse mesmo! É onde a gente tem que ir. Vou te ver uma mensagem. Eu tenho a intuição de que vai ter coisa aí e que se por acaso não tiver, alguém que fornece pra essa loja teria interesse na mesma coisa que a gente tem interesse, sabe? Você lembra o que é, pelo menos, Fujona? Eu lembro, claro. Você acha que o quê? Você acha que eu não tô buscando a semente nesse meio tempo? Tem boi na linha, amiguinho! Não fala de semente, vai que tá grampeado, boi na linha. Não, você não acha que eu tô buscando um shampoo novo? Tô precisando. Vamos se encontrar pessoalmente, então, que é pra gente conseguir conversar tudo certinho. Boa, manda a localização aí que a gente tá indo. Vamos. Vou mandar aqui pro GPS da nave. Boa, boa. Boa. Então vocês já recebem a posição, tipo, exata da Navy, né? Então já bate com a mensagem que vocês tinham recebido antes, né? Do comercial, mostrando exatamente onde é. E nesse momento, o T7, ele levanta. O T7, ele, tipo, levanta, assim, ele dá uma olhada pros lados, tipo, e pra vocês que estão dentro da nave, assim, vocês, tipo, percebem que é aquele olhar que ele faz quando ele tá escaneando as pessoas, assim. Então, ele, tipo, ele pega, cara, ele dá uma olhada por todos vocês, ele escaneia todos vocês e é a primeira vez que ele fala desde que vocês voltaram da Primavera Silenciosa. Ele pega, tipo, passa o olhar por todos vocês, ele, tipo, fica um tempo a mais cravado na estela. Tipo, vocês veem que ele chega um pouco mais agressivo na direção da Estela, assim, até parece que ele vai dar um charge, tipo, pra brigar com ela. Daí ele, tipo, olha ela de baixo pra cima, e ele pega e diz assim: por um acaso, bióloga, você tem informações a respeito desse planeta? E vocês veem que ele é, tipo, bem seco, assim, cara. Bem direto. O T7, você dormiu e fez upgrade no sistema de diálogo? O que aconteceu? Saiu patch novo? Ele conseguiu formular uma frase inteira. A gente conversou sobre isso, T7, já. Sobre Libertária. A gente tá vindo aqui por um motivo, certo? Eu pergunto pra ele, confirmando. Tipo, ele pega assim, cara, ele baixa assim, chega o rosto, tipo, um pouco mais perto de você, tá ligado? Daí, tipo, ele vai dar dois passos pra trás, assim, e daí ele pega e, tipo, ele ignora a tua pergunta, e ele pega e joga informações a respeito de Libertália. Então, tipo, ele pega e, tipo, vocês veem que ele começa, tipo, a detalhar exatamente, tipo, quais são as propriedades que tem no planeta. Então ele fala a respeito da atmosfera desse planeta, que ela não é um planeta que tem a sua própria atmosfera, que não consegue gerar isso sozinho. Então depende muito dessas naves que estão em volta, né? Então tem diversas naves, vários conglomerados de metal, que formam esse planeta todo. E ele pega e passa essa descrição e ele fala pra vocês, tipo, ele olha pra todos vocês depois dele passar isso e fala: nossa missão é reaver a semente. Se a Madame Ming tem essa informação, é para lá que devemos ir. E ele pega e fica parado, assim. Tá. Olhando para frente. Eu posso analisar ele? Pode, com certeza, velho. Posso jogar para ver, porque eu achei ele estranho da forma que falou comigo. Eu posso... Tô um pouco estranho. Eu quero saber o que tá rolando. Fiz alguma coisa que ele... Dormiu mal, tá psicólogo. Rola 5 dados de 6. A gente vai rolar a tua ciência nesse momento. Tá. Você tirou 18.
Quando você tá passando o teu... É, você tá tentando sentir a intenção dele... Nossa, como é que deu um retorno pra mim? Aí, boa, Jonah. Quando você tenta sentir a intenção dele, você vê que, tipo, tem alguma coisa acontecendo que tá dando um conflito entre o cérebro dele e os circuitos que fazem, tipo, controlar ele como ciborgue. É como se tivesse uma confusão dentro da mente dele de personalidades mesmo. E você sente que tem, tipo, que a essência do cérebro dele mudou. Tá. Que, tipo, não é ele, não é o T7 que você conhece que tá na tua frente, assim. Você sente isso claramente, assim, não foi o T7 que conversou com você na primavera, até porque a gente, durante a Primavera Silenciosa, a gente viu, né, o T7 se importar com a semente, sim, mano. Né, ele falou assim, cara, eu quero salvar essa porra, assim. Sim, eu até abracei ele. Exatamente, tá, assim, mas é outra vibe. Tá, eu vou guardar a informação, essa informação que eu tive... Só que daí eu quero falar agora telepaticamente com o Nox. Eu falo pro Nox, assim, porque o Nox, ele sente essas paradas também, né? Acho que pela nossa construção ali, eu falo pro Nox telepaticamente só pra ele, falando assim, Nox, tem alguma coisa errada com o T7. Não vamos falar ainda pro pessoal, porque eu não tenho certeza, mas alguma coisa tá errada com ele. Eu preciso da tua ajuda pra gente perceber isso daí e ver onde que a gente vai ir, porque tá muito estranho. Eu consigo responder telepaticamente. Você não consegue responder ela telepaticamente, mas você consegue, tipo, o que você pensar, ela escuta. Porque ela tá conversando com você, então, tipo, você deixa esse canal de comunicação com ela liberto pra você poder conversar com ela. Então, tá, você pode responder ela. Tá bom. Então, beleza. Eu só gostaria de confirmar que eu recebi a mensagem e que eu também tô desconfiadaço desse T7 aí. Tá. Então, nesse momento, Cacorzinho, assim, se manifesta, tipo, no meio da nave... olha, ele chega próximo do Wick, assim, sempre com aquele jeitão dele, né, tipo, segurando um martelão dele nas costas, assim. Cara, o senhor Wick, o senhor já decidiu aonde que nós vamos pousar nesse grandioso asteroide que está na nossa frente? Nunca visitei esses lugares, quadrante muito perigoso, talvez, né, o Reduto da Caveira. Vocês são completamente loucos de estar aqui, Janak jamais passou por esse lugar. Eu concordo. Já. Neivy mandou a localização. Se ela mandou a localização, é porque tá safe estacionar lá. Vamos até a localização que eu vou colocar agora no computador e vamos seguir viagem. Bom, gente, me fala mais da Neivy. Ela dá pra confiar? Ela é parceira? Quando você conhecer ela vai falar pra você. Aí você vê o estilo dela. Boxeadora agressiva. Ela é como se fosse a nossa... Nosso capitão é o Dunga, né? Pra gente transformar numa personalidade perfeita, seria o Dunga. Bom, vai ser interessante ter ela no time com a gente também. Claro que vai. Bora pousar, rapaziada. Bora, Wick. Então, ó, Nikoni. Assim que você vê o Wick, né, assumindo ali a posição de controle da nave, ele já tá se aproximando, né? Essa região, ela é uma região um pouco mais desértica, da onde tem esse sinistríssimo empório da Madame Ming. E você percebe que, assim, esse planeta, por mais que você já tenha conhecido Pergamum, né, que era uma mega metrópole, os sinais que esse planeta emanda, a forma como a comunicação funciona nele é muito diferente. Né? Você tem facilidade em entender, né, tipo, você entende os caminhos dos links, tipo, sem problema, mas assim, você sabe que, cara, é muito, tipo, complexo a forma como eles geram a informação dentro desse planeta, né? Você sabe que, tipo, não vai ser, tipo, um hackzinho tão simples pra você conseguir acessar informações, porque tem diversos... Qualquer coisa que esteja dentro desse planeta. Você, fora desse planeta, você consegue já, tipo, sacar muita coisa, assim, mas lá dentro você teria um pouquinho mais de dificuldade. Entendi. Pra você interpretar esses sinais. Mas, como falei, você entende deles, tá? E você sabe que tem muito sinal entrando e saindo, assim. É realmente uma bagunça. Quando vocês chegaram, deu esse burst de informações, porque, tipo, eles fazem de tudo pra dificultar esse tipo de ação, né? Porque faz parte de um clã que é a Irmandade dos 100 Irmãos. Certo. Vocês vão se aproximando com a nave da região, né? Do setor que a Navy passou. E a primeira coisa que vocês veem é um deserto, guys. É um deserto, tem um propulsor gigante de um cruzado de batalha jogado no chão, assim, cara, diversas tendinhas, uma tempestade quase que constante de areia, né? Então vocês têm que, tipo, cobrir os olhos, assim, sabe? Porque fica, tipo, voando um monte de poeira. Tem diversos pedaços de nave. E esse é um planeta que ele é...
relativamente bem populado. Não chega perto de Pergamum mesmo, né? Não tem aquela quantidade absurda de gente. Mas assim que vocês pousam, vocês não têm resistência nenhuma, tipo, pra onde vocês vão pousar a nave de vocês, né? É num espaço porto que fica próximo do sinistríssimo empório dela. É, mas você vê que, assim, não tem muito controle, assim, né? Só que as pessoas claramente percebem que vocês não são desse lugar. Né? Assim que vocês pousam a nave, Navy, você já é a primeira a ver aonde que a nave está pousando. Né? Então, assim que abrem as portas, vocês se veem de novo, né? Depois aí de, tipo, alguns dias, né? Alguns meses que vocês não se encontram, vocês se encontram, tipo, a PT de vocês pela primeira vez. E, Navy, a primeira coisa que você percebe ao olhar para os lados, você vê que dentro da nave tem o escudo do Verso e um martelo de ferro gigante, mas você não vê o Verso. O Verso não tá junto com eles. Olá, pessoal! Que saudade que eu tava de vocês, tudo bom? Eu acabei de passar lá no sinistríssimo da Madame Ming, comprei esse espelho, ela falou pra mim que se você falar 3 vezes Blood Mary na frente dele, ela para de ser... Não sei se é verdade. Também não vou tentar. O que aconteceu? Eu quero ver o Verso. Tô vendo Então... Ah, legal, o Verso morreu. Não, tô brincando. Você é mais delicado. Você é mais delicado. Né? É, o Verso, infelizmente, eu acho que o Nikoni tem mais jeito com as palavras. Eu tenho uma coisa muito triste pra contar. O quê? Vocês estão zoando com a minha cara, né? Mas quem vai contar é o Nox. Nox, fala pra mim o que aconteceu. Ah, é o seguinte, é uma coisa, Wick, acho melhor você contar, eu não tenho força. Vocês estão brincando comigo, fala logo o que que aconteceu. Quem é essa moça? Oi. Cara, eu não sei se eu consigo, não. É, eu sou a Estela, acho que a gente pode se conhecer. Oi, Estela. Olha, já que tá aí, Estela, você... Já entendi, essa é a outra personalidade do Verso que a gente não conhecia, Estela. Não, é, já que o pessoal tá com dificuldade, eu falo, ele morreu. Eu cheguei depois também, mas ele morreu. Eu também não sei por dentro, eles podem dar detalhes, mas pelo que eu entendi, ele explodiu, tampando uma explosão. E acho que foi isso. Desculpa, voou um pedaço pra todo lado. Ficou conhecido como o dia que choveu o Verso. Foi encontrar pedaço, foram encontrar a orelha dele a mais de 6 km de distância, entendeu? Foi um show de horror, foi tripa pra todo lado. E voava pra cima, foi um negócio horrível. Todo mundo ficou sujo de sangue aquele dia, foi um inferno. Você disse que ia ser sutil. Eu consigo fazer ali com as plantas uma coisinha pra deixar vocês um pouquinho mais felizes, tá? Gente, não. Quem vai falar do rato pra ela? Cara, não é verdade, né? Sim! Aproveitar pra já passar, pra passar num baque só, o Pietro também morreu. Caralho, infelizmente. São péssimos pra passar mensagem de morte, velho. É, eu sei, mas é que. Tem que ser assim, gente, desculpa, no meu planeta, quando a gente ria, é porque a gente tá chorando, na realidade. Isso. É divertido. Depois eu quero ouvir mais sobre o chá de plantas, mas. Por enquanto, a gente tem uma missão aqui. Eu sei que é difícil lidar com o baque. Vamos atrás dessa semente antes que alguma coisa exploda e o robô da Robotniv fuja de novo. Vamos. Foi culpa minha, não foi? Pera, se ela tivesse aqui pra ajudar? Ah, sim. Aqui pra ajudar. Ela tem um robô? Cara. Aí, atrás dela aí, ó. Você vê, Estela, o que acontece é o seguinte, cara. Depois que você faz essa primeira conversa com a Navy. Você vê, assim, não muito distante dela, carregando, tipo, algumas caixas, tá ligado? Mexendo com alguns dos metais no chão. Você vê, tipo, um robô gigante, Estela, pra você, assim. É, tipo, uma quantidade absurda de metal. E é a primeira vez que você vê na sua vida um robô tão sinistro, tão bem construído. E, tipo, com as propriedades de batalha que ele tem. Então, tipo, isso é um negócio que te chama muita atenção. Você já viu diversos Muscle Wars, que são campeonatos de robô, e você nunca viu um robô assim, cara, igual o dela. Então é um negócio que te chama bastante atenção, assim. Caraca, onde é que eu consigo um desse? Tu já participou daqueles campeonatos? Porque, sério, nunca vi nada tão grande quanto esse. Tipo assim, tu ia ganhar muito dinheiro fácil.
sério. Eu ia participar, mas o campeonato foi cancelado por alguns problemas. Inclusive, eu fui atrás do meu concorrente por causa disso. Bom, eu posso contar melhor pra vocês o que aconteceu comigo nessa jornada. Esse daqui é o Robotnib, ele tá um pouco danificado agora, mas quando eu terminar de consertá-lo... Tá até fazendo um barulho. Faz um... É, ele tá com os rangidos, eu sei, eu tô percebendo. Mas ele vai ficar incrível assim que ele... que eu terminar de consertá-lo. Acreditem, eu consegui informações incríveis pra melhorar o Robotnib. Ele vai melhorar muito, vai ajudar muito a gente nas nossas lutas. Mas agora eu tô pensando, será que eu poderia ter ajudado a salvar o Verso e o Pietro? Com certeza. Com certeza. Dorme não. Com essa. Não. Toda vez que a gente ri é choro, na verdade. Com certeza. É, Vê, foi um negócio muito trágico, não tinha o que você fazer. Foi. É difícil, é muito difícil. Enfim, aquela... a semente é o... Não, tô brincando. Não, a... Você quer aquela planta pra acalmar um pouquinho? Peraí. Deixa eu fazer uma outra perguntinha. Tudo bem. Morreu esse tanto de gente. E o T7, que eu não sinto a presença dele? Cara, eu leio enquanto ela tá falando. Quando você eu fala... Eu falo telepaticamente pra ela. Ele tá estranho. Vamos ignorar, a gente tá tentando entender. Não traz isso como problema, ele tá muito estranho e parece agressivo. Neivi, você escuta isso na tua cabeça, tá? É. Ela não tá falando verbalmente, você escuta na tua voz, assim. É a primeira vez que você, tipo, tá, um parente. E o Rick também escutaram, tá? E o Nox também. Então, ó, gente, ela falou pra vocês todos. E Neivi, só pra você entender, essa conversa dela, ela parece muito com a conversa que, tipo, a forma como você conversa com o Robotnib pra você ter algumas ações, assim. Então, tipo, uma parada que você, tipo, você se assusta a princípio, porque, tipo, é uma voz humana que tá conversando com você, mas esse tipo de conversa você já teve com robôs, assim. Essa forma de conversar com máquinas. Então não é uma coisa super estranha pra você. E você percebe que, tipo, esse é o momento que você percebe que a Estela, ela é diferente, assim, que ela não tenha, a vibe tanto tecnológica dela, mais biológico o poder dela, vem da raça dela. Ok. Bom, a única coisa que eu tenho pra dizer pra vocês é, sabe quando você fica AFK num jogo e é substituído por um bot? Bom, mas é um bot melhorado. O bot que tá é nível hard ali, que a concordância verbal tá... Cara, assim que vocês estão falando, do T7, o T7, tipo, sai de dentro da nave, assim, ele tá com um andar bem mais robótico do que o que tava antes. Ele olha pra Neivi, ele olha pro Robotnib, passa o scanzinho dele de volta e ele já fala pra Neivi. Neivi, pelo que posso perceber aqui, Robotnib está danificado, mas não é nada muito sinistro. Se você quiser, eu posso dar um aprimoramento tecnológico dele agora e quem sabe assim ele já consiga ter ao menos a funcionalidade dele restaurada. Viu aí? T7, caralho, eu nunca te deixei encostar no Robotnib, mas se você, do jeito que você falou agora, eu senti um pouco de confiança. Ô, mestre, eu não posso tentar discretamente. Momento, eu queria discretamente dar a call, assim, pra Navy não aceitar, sabe? Só que sem o T7 perceber, tipo. Foda, rola, você vai ter que rolar uma surdina, tá? O teu são 5 dados de 6. Rola uma surdina aí, por favor. Rola uma surdina, 5d6. Peraí, cadê minha mesa? Aqui, achei. Você consegue, velho. Você consegue passar uma mensagem pra ela sem que o T7 perceba. É, eu só quero avisar, falar assim, não acho boa ideia esse negócio não, não deixa ele mexer no seu robô não. Esse cara tá estranho, hackear ele. E ele tá se aproximando. Esse cara pegou assim, Trojan. Nessa hora ele chegou bem perto do Robotnib, quando você terminou de escutar o Nox. T7, não precisa agora. Vamos fazer o seguinte? Agora ele tá aqui, tá carregando minha sacola, se tá tudo bem. Depois eu deixo você mexer nele, mas por enquanto eu sou ciumenta com o Robotnib, você sabe. Ele pega, dá 2 passos pra trás, cara, ele olha pra Nive e ele diz: é uma tristeza enorme ter máquinas tão grandes e fortes como essas danificadas. Então essa também será uma das minhas prioridades, garantir que o Robotnib seja restaurado ao máximo. Ah, tá bom, depois.
site. A gente deixa pra outro momento. Vamos atrás do que a gente veio fazer. Eu acho que é melhor, a gente tá perdendo muito tempo, talvez. É, eu queria entrar no bazar da bigoduda. Vocês vão avançar. Depois dessa conversa que vocês têm na frente da Hydra, vocês não estão muito distante, né, do empório da Madame Ming, o sinistríssimo empório da Madame Ming. Então vocês vão se aproximando desse conglomerado de naves, né? E vocês já conseguem ver, né, a Madame Ming em seu habitat natural, né? Diversos piratas rodeiam ela, né? Então, e ela tem um exército muito grande de soldados perto dela. Tem esse que fica do lado dele, que é tipo a mão direita dela, né? E assim que vocês se aproximam, ela já pega, cara, já abre um sorrisão no rosto, entendeu? Olha pra vocês e diz... Calma aí, gente, só um minutinho, que eu preciso viver ela, só um minuto. Ah! Meus queridos, entrem! O que uma humilde avaliadora de antiguidades pode fazer por um grupo tão diferente como esse? Um grupo tão interessante. O que vocês precisam, queridas? Meu Deus. Tudo bom, dona? Não é preciso, rapaziada. Olha, querida, eu tô bem. Eu tô bem, mas aqui tá uma tempestade de areia que você pode ver isso. Pega no meu cabelo e é horrível. Vem cá, senhora. A Nelly veio aqui antes, comprou um espelho. Ela falou muito bem que a gente veio dar uma olhada nas coisas também. Certo. Nós temos diversas coisas, querida. Nós temos espadas, temos bombas, temos naves, mercenários, gente louca, álcool e muitas outras coisas. Você só avalia antiguidades? Meu querido, eu avalio de tudo e posso encontrar de tudo. Nesse belíssimo planeta. E o que tu diria que é o mais raro agora que tá no planeta? Querida, você está dizendo relíquias, artefatos, máquinas do poder. A verdade... Você quer o mais raro, meu amor? O mais raro. Digamos que estão circulando por aí algumas coisas... raras, se é que se pode dizer, muito raras. Uma semente. Essa aí que eu vim atrás. Nox, calma. Desculpa. Querida, você está em busca disso, isso aí é uma loucura. A gente veio com a loucura. Não, a gente não quer, a gente só tá... A gente ouviu falar sobre a semente, raro, né? E ouviu aonde? Raro. E ouviu aonde, meu bem? Fala pra mim. Num planeta, sabe? Onde fazem as drogas e tal. O pessoal tava falando que usa essas sementes pra fazerem as drogas. Que isso? O pessoal faz essas coisas mesmo? Usa drogas? A gente ficou interessado. E a gente chegou que tava perdido por aí. A gente veio ver se tu, por acaso, saberia... De alguma informação? Digamos que eu tenho várias informações, minha querida. E, como boa vendedora que sou, gostaria muito de, quem sabe, fazer uma troca por dinheiro. De uma troca dinheiro a gente tá falando, dona? Financeira. A verdade... Vejo que vocês são um grupo muito distinto. Parecem ter habilidades supremas. Veja esse robô gigante. Meu Deus. Querida, fala pra mim. Foi você que fez? Fui eu que fiz. Esse robô vem me acompanhando quase que a minha vida inteira. Querida, que loucura. Amiga de robô. Mas se precisar, a gente troca. É por ele que você não. quer? Você não, mesmo não. Pode ser. Não, tem problema. Não, não, não. A gente tem umas coisas lá na... Esse meu anão aqui do meu lado. Que chama Nox. Eu falo pra eles telepaticamente também, né? Pra não passar nenhuma calma. Eu falo, gente, a gente tem umas coisas do T7 que ele coletou. Talvez valha a pena de trocar. Fazer a fiatura que você tá. Ele vai ficar puto. Não, eu falo pra vocês. Eu não falo do T7 pra trazer pra vocês, entendeu? Vamos fazer isso aí. Eu gostei dessa ideia. Eu também acho válido. Seria legal, rapidinho, seria muito legal se a gente descobrisse tudo que tá se passando com o T7, mas a gente não avisa o Skipinho que a gente descobriu, e aí na próxima aventura ele vem achando um balãozão ainda. Pronto, fecha o off.
Eu falo isso telepaticamente pra todos, menos pro T7. De, tipo, trazer pra eles o que, que eles acham de tentar trazer essa troca. Mas eu já jogo ali pra eles e eu falo ainda telepaticamente, falei... Cara, ele tá muito estranho. Eu achei que uma hora ele ia vir pra cima de mim. Eu acho que é melhor um de vocês trazer o papo com ele. Deixa eu de fora. Porque olha, querida, o que a gente pode fazer é o seguinte. Digamos que a gente tá tendo um pequeno probleminha em Libertália, sabe, querida? Então não precisa necessariamente pagar com dinheiro. Você pode pagar com, sabe, com serviços, né? Porque... Eu não estava falando isso, querida, mas se eu falar pra você bem a verdade, nós temos bordéis maravilhosos aqui, que você pode visitar muito bem, querida. Cena. Olha, você sabe que o Robotinho, ele tá meio chateado aqui, mas ele te dá um socão na cara e acaba com você. Querida, se você olhar ao seu redor, você verá a quantidade de gente que tem aqui. E se você acha, ou se você acredita... Estar se sentindo no poder, meu amor. Olhe para o seu lado e veja o brilho das nossas armas. Bom, eu não quero brigar com você. Eu tenho certeza que você perderia, mas não é isso que eu quero. Estamos interessados nessa semente, sim. Qual é o serviço que você acha que a gente poderia prestar para você, então? Se a gente disser que o que acontece? A gente aqui vive na Irmandade dos 100 Irmãos. É um clã maravilhoso, com vários problemas, de certa forma. Pessoal aqui gosta de trambique, gosta de loucura, gosta de criminalidade. Mas eu, Madame Ming, sinistríssima, eu mesma não posso me envolver com nenhum tipo de problema com a Irmandade. Veja só, o Ismael fica bravo comigo. Então, quem? O Ismael, querido. Quem é o Ismael? Gente, deixa eu dar uma banada aqui. Ai, Ismael, esse homem é completamente louco. Completamente louco. Vocês conhecem ele? É, por acaso, eu acho que eu já ouvi falar. É um pirata horrível, gente. Horrível, horrível. Sanguinário, mortal, como ele mesmo diz. O que você quer que a gente resolva, dona? Gente... Por que eu tô ouvindo minha voz com esse... O que tá acontecendo? Eu tô meio Tula Luana. Só eu tô ouvindo? Não, eu escuto duas vezes também. Tô meio tulando o ano. Qualquer coisa, vocês podem, tipo, muta no OBS Ninja, qualquer coisa, vê se vocês estão com o microfone habilitado. Eu tô mutadinho. Não, é porque tava voltando com efeito a minha voz. Tava com o efeito dela. Vamos então, voltar. Vamos. Peraí. Então, vamos à nossa missão aqui, meus queridos. Vamos dizer que o que acontece é o seguinte... Você quer que a gente chute a bunda do Ismael? Não, querida, que coisa horrível pra se dizer, meu amor. Saudades da visita dele. Eu, inclusive, falando dele, deixa eu falar pra vocês. Eu tenho uma mensagem dele em mãos aqui agora. Então, o que a gente vai fazer? Não, a gente vai fazer o seguinte. Vocês vão pegar... Tá? A gente tem o quê? A gente tem uma nave, na verdade não é uma nave. A gente tem os entregadores de bebida, né? Que vem aqui pro nosso planeta, que vem pra Libertália, que a gente chama ele de astronautas. E o que que tá acontecendo? Os astronautas, eles gostam de trazer bebida pra cá, pra que a gente possa fazer nossas festas, fazer nossa bagunça, não é mesmo? E tem uma pequena parcela de piratas que estão dificultando a chegada dos astronautas. Eu poderia facilmente resolver isso? É claro que eu poderia, você tá vendo, querida? Eu também resolvo problemas, eu também sou a resolvedora de problemas. Só que isso daria muito problema com a minha facção, com a Irmandade dos 100 Irmãos. Então vamos dizer que se vocês forem lá, acabarem com esse probleminha, eu compartilho com vocês a mensagem de Ismael. O que vocês me dizem? Tu não aceitaria por um acaso... Peraí. Toda essa quest... Nossa, eu tô me ouvindo de novo. Sim. Alô? Alguém tá dando um retorno. Acho que é o Jonas 2. Jonas 2. Não, é o rei. Sou eu que tô dando retorno? Porra, peraí. Oi. Tá dando retorno? Tá dando? Peraí, deixa eu fazer um... No Renato mesmo. Ô Cauê, tô só imaginando. O Esquipinho fala, eu vou puxar um escudo. E nós fala, nós vendeu. Que escudo, meu parceiro. Já virou uma garrafa de bebida. Parou, guys? Deu uma diminuída ou não? Alô?
Oi. Parou. Cara, acreditem se quiser, velho. Era volume do meu fone, velho. Mas tudo bem. Voltando. Vai lá. Eu quero falar com a Bigoda, então. Falar assim... Vem cá, Bigoda. Tudo isso a gente vai ter que fazer pra receber a mensagem que já era pra gente ter recebido. Eu tava achando que uma quest desse tamanho aí seria pela semente já. Mas é a mensagem pra gente poder ir atrás. Você não tá achando um pouquinho... Vem cá, você não aceita, por acaso, uma bebida Johnny Walker? Não? Pra ti, a gente sabe que ela é bem rara. Não sei se eu não trocaria essa informação. Digamos... Talvez a gente tenha em algum lugar. Olha, o que eu acho que a gente pode fazer, meu amor, já que você tá trazendo esse tipo de coisa pra gente, eu vou te falar o seguinte. Você pode ir lá resolver esse pequeno problema pra gente, porque é uma coisa simples, entendeu? A gente olha aqui esse robô, a gente olha esse rapazinho com a espada, olha que bonito, ó. Tem esse rapazinho aqui, né? Tá apontando pro Nox, o Noxinho, Veja só como é que ele tá. Gente, vocês conseguem resolver isso rápido, não tem problema. E eu passo essa mensagem, porque o que acontece? Se vocês estão falando a respeito da semente, se vocês sabem do valor, né, da semente, vocês sabem que essa informação que tenho é extremamente cara. E se você olhar para o seu redor, você verá que nós temos diversas pessoas aqui, né, que podem nos ajudar com diversos tipos de problema que a gente possa vir a ter, não é mesmo? Entendi. Você já tá ameaçando a gente, então. Não é necessariamente uma ameaça, querido. O que eu tô falando é o seguinte, eu não posso resolver esse problema. E acontece que vocês querem o que eu tenho. É uma troca. É justo. Você não conseguiria jogar nesse balaio assim? Não, a gente vai e faz o negócio direitinho. E aí você também fala pra gente a localização do Ismael, porque... Ele realmente, a gente tem amigos em comum e eu tô tentando encontrar com esse cara já faz um bom tempo. E se eu te disser, querido, que provavelmente com essa mensagem que eu tenho, você já saiba onde procurar, meu amor. Parece justo. É isso? Temos um acordo? Vocês topam, gente? E aí, Clã? Então, a gente tem escolha. Eu vou pra dar cover, mas eu não gosto dessa mulher, eu não confio nela. Essa senhora, ela lembra muito o meu falecido pai. Por causa do bigode? Principalmente. Por causa da vontade de matar, você tá? Ou por causa do tamanco? Por que você não mata ela também? Não. Peraí, que porra de frase é? Porque você não mata ela também? Peraí, a Navy não tava na nave, ela pois não é, sabe. Como assim? Você não sabe isso. É, eu confio. Vocês não sabem se a Estela contou pra mim telepaticamente. Navy. Eu confio. Você confia? Então, vamos nessa. Antes de sair, eu queria falar com a Bigoda. Eu queria sacar uma das minhas vibrolâminas, mas assim, com a lâmina virada pra mim, sem hostilidade nenhuma. Uhum. E flutuando a vibrolâmina, eu queria mostrar pra ela e falar: quanto que você acha que vale um negócio desse aqui, hein, minha querida? Ela se aproxima, tá ligado? Ela dá uma olhada e só um parênteses, tá? Quando você tá chegando perto dela, aquele soldado, assim, tipo, ele pega, fica, tipo, te olhando, assim, cara. E você vê que ele tá pronto pra, tipo, combater com você, tipo, em qualquer movimento, assim. Todos vocês, Wiki, Navy, Nikoni e Stella, vocês percebem que esse segurança da Madame Ming, ele tá pronto já. Armado ali, você tira essa vibrolâmina. A Madame Ming dá uma analisada e você vê, tipo, cara, você vê brilho nos olhos dela, tá ligado? Querido, vibrolâminas vindo direto do baluarte áureo. Querido, essas coisas nem chegam aqui, olha, posso falar pra você, eu posso pagar facilmente uns... deixa eu pensar bem aqui, bem conversadinho, querido, acho que 5 mil créditos a gente 12. Sabe. Depois a gente conversa. Então, por que não fazemos diferente, querido? Olha, quando vocês, se vocês, né, conseguirem, né, acabar com esses rapazes, esse gente que tá causando problema, se vocês quiserem, vocês podem vir aqui. E quem sabe eu possa vir, né, a estar dando alguns presentes tecnológicos pra vocês, né, meus queridos? Porque, assim, isso é um favor pra mim, entendeu? Então podem voltar aqui, a gente pode conversar, a gente pode reavaliar, quem sabe consertar o robô dessa moça.
E olha, tá quebrado. Tá quebradinho o robô dela. Tá todo quebrado. A gente pode tentar fazer alguma coisa. Ah, tá parecendo uma geladeira velha, né? Não tá tão quebrado também. Galera, também não tá tão quebrado. Não tá tão quebrado. Olha, se a gente vai socar pessoas, eu vou fazer xixi rapidão, porque eu não soco ninguém de mexer xixi. Tá, nem... Aproveitando, madame, dá uma olhada aqui na minha espada, vê se você sabe alguma coisa sobre ela que você possa me informar. Tá aí. Cuidado. Querido. Querido. Eu posso sentir uma aura aqui de mistério. Gente, que loucura! Que loucura essa espada, esse metal raríssimo! Essa bainha, nunca nem vi! Tá interessado em vender? Fala pra mim! 20 mil! 20 mil! 20 mil créditos! Não, vender não quero não! Vender não quero não! 20 mil! Queria saber se você sabe alguma coisa sobre ela, sobre a história dela. Por que não fazemos o seguinte, querido? Vocês vão lá resolver esse problema de entregamento, que nossos astronautas não estão conseguindo chegar aqui, não tá entregando a bebida pro pessoal, tá? Vocês fazem isso, eu vou fazer uma pesquisa aqui, querido, no mercado de armas, né? Porque arma é comigo, madame sabe de tudo. Vou fazer essa pesquisa aqui, querido, daí quando você voltar eu posso ter mais informações, quem sabe? Tá bom, você tem febre neon, patrão? Ah, a febre neon, gente, essa... Fala baixo, Nico. Deixa eu falar pra você, essa coisa aí é uma loucura. Pessoal, chega aqui no planeta, chega louco dessas coisas. A gente fala que isso aí é coisa lá, de todos os espelhos. Isso é coisa de lá. A gente tá aqui no Reduto da Caveira e isso aí é muito caro. Nem gente, eu não tenho essas coisas não, mas olha... Você parece alguém que já teve, né, acesso à febre neon, correto, querido? Corretíssimo. E por um acaso, você saberia administrar essas coisas? Você tem algum conhecimento disso? Você conhece alguém? Fala pra mim. Você tá querendo abrir uma biqueira aqui? A verdade é o seguinte, a gente faz negócio aqui, né, meu amor? Se você olhar pro seu lado, a gente tá colocando nave aqui, a gente tá querendo aumentar o complexo. A gente quer colocar mais quatro naves ali, ó. Tem uma menina aqui que mexe bem com planta. Eu queria aproveitar. Sim. Termina, por favor, Nico. E aí eu falo. Eu acho que a gente daria um bom. Faria bem uma boca aqui, dava pra ficar por aqui, né? De repente. Eu acho que ela falou que talvez nos dê uns presentes, não é mesmo? Queria aproveitar. Tu fala que tem tantas armas boas, sabe que eu tenho um arco? Se tu, quem sabe, como um presente, conseguir dar uma melhoradinha nele, eu acho que a gente ficaria bem feliz. E talvez a gente traga até informação mais rápido. Acho que todo mundo aqui vai merecer alguma coisinha. Regalito. Quem quer rir tem que fazer rir, bigoda. Essa é as ideias. Mas nós estamos indo lá. Então a gente vai junto. Olha, o que eu vou fazer pra vocês é o seguinte, queridos. Tá, eu vou pegar aqui. Eu vou separar o que tá acontecendo. Vou ver, né, aqui o que a gente tem. Pegar informação a respeito de espadinha, consertar robozinho. Né, ver essas coisas aí que vocês querem. E daí quando vocês voltarem, a gente tem alguma coisa. Eu preciso de umas ferramentas só. Você não vai mexer no Robotnik, não. Quem mexe no Robotnik sou eu. Mas tá faltando umas ferramentas aqui pra eu conseguir fazer isso. Essas ferramentas... Então vão logo! Então vão, resolvam esse problema. Resolvam esse problema e depois a gente conversa novamente, ok? Podem ir. Já tô passando pra vocês aqui rapidinho a mensagem com a localização, tá? Vocês podem ir tranquilo. E assim que a situação com os astronautas voltar ao normal, a gente fica tranquilo e eu ajudo vocês com alguns equipamentinhos, algumas coisas, tá bom? Tá bom, obrigado. Enquanto a gente tá saindo, eu queria falar assim pro Wick. Wick, se eu morrer, você tá autorizado a vender minhas vibrolâminas, porque se tu morrer, parceiro, eu vou vender essa espada aí, você tá ouvindo? Caramba! Tranquilo, tudo nosso. Vocês saem dali, né? Tipo, vocês vão indo em direção ao quadrante que ela passou, né? Vocês estavam agora no quadrante Quimera 2, não é muito afastado da onde vocês estão agora, pra onde ela tá, pra onde ela passa essa quest pra vocês, né? Então, é uma missão voltada pra solucionar esse problema de entrega que tá tendo, né? Então, tem uma enorme... assim que vocês vão caminhando por Libertália, vocês chegam numa das ruas principais de Libertália, uma rua
é que devido à quantidade absurda de naves, ela consegue administrar uma atmosfera ali naquela região. Então vocês conseguem andar sem problemas. Vocês veem diversos tipos de comércio, né? Diversos piratas passando por vocês. É, inclusive, né, o T7 tá seguindo vocês, assim, sempre. Ele não participa em nada na conversa junto com a Madame Ming. Assim que vocês chegam nessa rua, não é muito difícil pra vocês verem, na verdade, olhando bem pra cima, vocês conseguem ver uma transmissão, uma antena gigante que tá anexada em algumas dessas naves. E vocês veem que a fixação dela é extremamente precária, assim, né? Tipo, ela tá toda torta numa nave, tem diversos fios que estão prendendo essa antena pra ela ficar... ali, né, pra ela funcionar, pra manter essa nave afastada, que basicamente o que essa nave tá fazendo é o seguinte: eles estão interceptando o sinal dessa nave e não estão deixando ela se aproximar, e só deixam ela se aproximar do planeta se eles conseguem contrabando, se eles conseguem pagar, né, se conseguem receber uma quantia dos astronautas. Então eles cobram um valor muito alto dos astronautas pra eles trazerem bebida pra Libertalia. Esses soldados que vocês veem que estão andando próximos dessa antena, você vê que, cara, eles estão no foda-se, eles não estão em modo de combate, assim, tá todo mundo bebendo, enchendo a cara e andando nas ruas, assim, tem um cara ou outro que tá olhando pra cima, dando aquele bizuzinho na antena, mas assim, não existe, vocês não conseguem ver uma ordem pré-estabelecida, assim, de quem que é a pessoa que tá comandando essa antena ou não, mas pela conta rápida que vocês fazem ali e com a aproximação do T7, ele chega perto depois de vocês observarem tudo isso e ele fala pra vocês: Pela minha análise, nós encontraríamos possivelmente 12 inimigos nessa aventura. Nós temos que torcer para os outros piratas não entrarem em contato. Pelo que eu estou vendo aqui, os sinais das naves aqui ao redor são muito grandes, então eu não consigo parar o sinal delas por aqui. Mas nós precisamos concluir isso para nós pegarmos a informação. Tentei hackear todos os servidores possíveis da Madame Ming e não consegui informação. O sistema que eles usam é completamente diferente do que estou acostumado. E ele para e fica olhando pra frente. Você disse 12, né? Aí começa a contar. Enquanto a gente tá fazendo assim, ó. 2, 4, 6, 8, 10. Robô de nível, mais uns 2. Tá, ok. Então, posso tentar hackear o que ele tentou hackear e não conseguiu? Claro que pode! Claro que pode, meu nego! Taca aí 5 dados de 6 aí em sinal de 1000. Porra, tomara que o Skipinho não volte nunca mais, mano. Olha a versão desse outro T7 aí. Né? Do nada, o Skipinho era um Android, do nada virou um iPhone 12 no bagulho, muito estranho. Ele sabia que ele hackeava, mano. Mano, o Nikoni mandou um 24, velho. Boa. Cara... Então, basicamente, o que acontece é o seguinte, Nikoni. Tem essa antena principal, tá ligado? Que ela é a principal pra mandar, de fato, o sinal pra parar essa nave. Só que tem algumas outras pequenininhas que elas estão servindo pra, tipo, impedir que você consiga hackear essa nave, essa torre principal, né? Essa antena principal. Então, esse foi o sistema. Tipo, você consegue sacar exatamente a posição da onde tem essas outras antenas. Não é muitas antenas, são 4 ou 5, mais ou menos. Uma delas, eu falo 4 ou 5, porque uma delas parece estar bem defeituosa, assim. Pela análise que você faz, você vê que uma já está dando um sinal meio fraco, então talvez ela não seja um problema. Mas talvez, se vocês conseguirem desativar essas outras 4 antenas, já deixa o sinal fraco o suficiente pra eles terem que fazer algum reparo ali pra conseguir manter a nave dos astronautas fora do planeta. Tá, passei essa informação grande pra todos. Você tirou 24, mano. Você basicamente, tipo assim, você leu o negócio inteiro. Eu detalhei tudo, passei todas as informações pra a minha equipe. E aí, tá na mão de vocês aí a decisão do que vocês querem seguir. Tá. A minha parte foi feita. Tá, eu só aproveito nesse momento ali que a gente teve, que o Nikoni conseguiu juntar a informação, ele passou, eu só falo telepaticamente novamente pra todo mundo. Eu falo assim, gente, vocês não estão achando o T7 estranho, não? Eu acho que seria... Eu acho que tem alguma coisa muito errada com ele. Acho que alguma coisa que aconteceu com a gente lá na nave... Eu acho que alguma coisa mexeu com ele. Ele tá muito estranho. Isso com uma mensagem telepática? Telepático. Isso, eu tô falando só pra vocês. A gente consegue responder, né? Ela consegue escutar vocês. Vocês não, tipo, todos vocês conseguem conversar com a Estela, mas vocês não podem conversar entre vocês, tá ligado? Então você consegue responder ela.
Eu vou responder a Estela. Oh, Estela. Eu acho que ele virou 100% robô. Eu acho que a parte humana dele se perdeu de alguma maneira ou deu algum curto aí, que ele tá 100% robotizado, ele não parece humano. Eu acho que a gente deveria fazer um teste de humanidade nele. Fazer perguntas que só um humano poderia responder. Tá, eu concordo com o Nikoni e eu falo só assim, eu adiciono um comentário, né? Eu falo, eu acho que... Eu concordo, né? Eu falo, eu acho que tem mais alguma coisa estranha com ele. Eu não sinto que a intenção dele é verdadeira. Só isso que eu sinto. A intenção dele não ser verdadeira com o que a gente tá fazendo. Alguma coisa tá me deixando com o pé atrás, sabe? Só adiciono isso e eu adiciono pra todo mundo. Eu repasso o que o Nikoni falou, eu repasso pro pessoal. Aí o pessoal... Ó, caraca, essa transmissão... Que ó, mano, que ó, share. Fala um telefone sem fio, né? Aí, tipo... É, na verdade, o Nikoni falou que era pra matar o T7. Eu queria fazer um teste... Fala, Nivi, pode falar. Não, eu ia falar que eu posso, talvez, tentar desativar o T7. Ah, é, né? Ó... Oh. Eu falo, beleza, a gente fala no extremo, a Navy toma conta do T7, então. É, mas ele não tá... Cara, como vocês falaram isso em voz alta, tá ligado? Não. Tipo, a Navy falou só pra Estela? Pra Estela. Ah, então tá, então tá. Mil. Tá louco, mil. Cara, não, mil! É um tópico, é uma thread. Ele tá caminhando e eu tô sendo a antena ali pro pessoal, repassando. Tá, não, então tranquilo. Já me deu e aí o T7 tá, o T7 pensando assim, viu, faz 6 minutos que vocês estão parados, um olhando pro outro sem falar nada. Não, ele tá caminhando na paz, entendeu? Ele tá atrás. Eu queria, deixa eu tentar pensar nisso pra que a Estela possa repassar pra todo mundo. É, talvez a gente devesse dar uma ordem pro T7, falar pra ele dar a volta, sei lá, a gente combinou pra você voltar pra nave ou coisa do tipo, e tentar testar a lealdade dele, porque apesar dele não ter feito nada até agora, essa atitude estranha dele tá me cheirando a problema. Sim. Eu posso, durante a caminhada, fazer uma pergunta. Você daria o cu, T7, pra salvar sua mãe de um afogamento? Isso é uma pergunta humanitária. Acredito que não tem o orifício para dar, Wick. Aí, ó. Eu acho que ele virou robô aí, mesmo. Eu aproveito e eu falo assim, T7, tu falou umas mensagens, tu contou uma história que tocou bastante a gente na experiência que a gente teve. A semente realmente representou tudo aquilo que tu falou pra gente? Tu quer repetir alguma coisa, adicionar? Porque realmente me tocou e eu acho que o que a gente tá fazendo aqui é muito importante. Eu falo pra ele. Então, ó, saca só que vai rolar uma parada meio dúbia aí, assim. A frase dele, a forma como ele vai falar, tipo, vai ser extremamente, tipo, convincente, tá ligado? Tipo, que eu digo, né, é a verdade do personagem. E, Estela, você, tipo, percebe, obviamente todo mundo pode desconfiar, né, tipo, que não vai falar como o T7, mas o que eu digo é ele fala muito convincente mesmo, assim, ele tem esse poder pra, tipo, fazer vocês acreditarem que o que ele tá falando é verdade. E Estela, você sabe, tipo, você sabe que a intenção dele é 100% oposta do que ele tá falando, você tem certeza absoluta disso. Tá. E ele responde assim, só pra eu garantir a pergunta que você fez, é da história dele, se a história dele é verdade com a semente, né? Ele trazer o negócio da semente, se ele queria adicionar mais alguma coisa, já que a gente tá caminhando, indo lá em busca, né? Bater um papo, pedir pra ele que trouxesse de novo o que, ele comentou lá atrás, que tocou bastante a gente em relação a isso. Estou programado para defender a semente. A semente é o dom da vida, como orgânicos chamam. A defenderei com todo o meu poder. Tá, aí como eu escutei isso, telepaticamente, eu quero repassar pro pessoal, porque é muito importante, eu falo, gente... Não, mas isso foi telepaticamente ou todo mundo? Não, ele falou pra todo mundo, a conversa ele não consegue falar só mentalmente. Vocês ouviram o que ele falou, e vocês acreditaram nisso, que ele falou, vocês acharam que, tipo, ok, fez sentido, só que eu percebi que é mentira tudo que ele falou, é totalmente o oposto. E aí eu falo telepaticamente só pra vocês, eu falo, gente,
Fudeu muito. Fudeu. Ele é tudo mentira. É tudo mentira. Ele não é o T7. Eu não sei o que aconteceu. Ele não é o T7. Eu só falo isso telepaticamente. E eu falo, gente, age normal. A gente não, eu não sei o que, que ele quer, mas confie em mim, por favor. Ele não tá falando a verdade. Não tá. Estela, eu fiquei incomodada com ele dizer eu fui programado. Eu acho que a parte humana dele já foi embora completamente. Pra ele falar dessa forma... Ah, não, a gente tem que estabelecer... Bom, fala. Não, legal, eu só ia dizer pra Navy que... Eu ia dizer que eu acho que tem alguma coisa a mais. Eu digo, eu não conheço ele há muito tempo... Mas o que eu tive de conversa e o sentimento, a leitura que eu fiz dele, ele é outra pessoa. Eu falei isso pra ela, né? Que ela conversou pra mim, eu só rebati isso pra ela. Estela, rola pra mim 4 dados de 6, por favor. Eu vou rodar uma percepção tua pra ver se você consegue ter a imagem do que tá rolando. Tá. 18. Cara, quando você tá passando essa mensagem telepática pra todos os jogadores, né? E tipo, primeiro, tá? Isso é uma coisa que já tá começando a te cansar. Principalmente porque você tá passando mensagem pra todo mundo, assim. Tá um frenesi, sim. Então, tipo, você já tá começando a ficar um pouco fadigada de fazer esse escambo de informação. Nariz sangrando. É, tipo, narizinho, assim, né? Então, o que tá rolando, tipo... assim que você tá falando do T7, vem uma imagem na tua cabeça. Essa imagem, cara, é tipo, você não sabe dizer exatamente se é um robô ou se é um organismo, se é um ser humano, se é uma raça humanoide, assim. Mas, cara, você vê que tá num... você sente que é de um planeta extremamente distante, perto do Mar de Diamante, né? Seria ali no... na expansão mercurial. E você vê, tipo, cara, é um negócio bizarro, assim. Você vê vários fios... Numa sala gigante, cara. E lá no fundo, cara, uma construção gigante, velho. Gigante, assim. Com um robozão. Você consegue, tipo, ver... a única coisa que parece um humano é o crânio. Então, o crânio dele é humano. Todo o resto é robô. Ele não tem pernas, assim. E ao redor dele tem outras cabeças orgânicas saindo cabos, assim. E, cara, assim que você tem essa mensagem, cara... Tipo, começa a te dar, tipo, uma dorzinha de cabeça, assim. Você vê esse flash e daí você começa a ficar com uma dorzinha de cabeça, assim. Tá. Daí a gente tá caminhando, assim, eu já falei o que tinha pra falar, a gente conversou, eu só falo, gente, nossa, tô um pouco cansada, viu? Tô um pouco cansada, talvez eu precise da ajuda de vocês. Ninguém tem uma aspirina, não, galera? Uma coisa aí, não? Ninguém? Nicolim talvez tenha droga, não, mas eu não... Mas se você quiser, eu peço pro robô Tinivit carregar um pouquinho. Ai, eu quero, Navy. Não acha que não vai atrapalhar ele? Porque senão eu vou caminhando ali um pouquinho. Eu aceito só uns minutinhos. Eu vou tentar meditar aqui um pouquinho pra ver se eu consigo trabalhar minha mente. E o robô Tinivit? Vai lá e deu aquela seguradinha na Estela. Nessa rua que vocês estão vendo o movimento, cara. Gente entrando e saindo, assim, um dos guardas, um desses 12 guardas caiu no chão, assim. Parece que ele acabou bebendo um pouquinho mais do que ele deveria, assim. E ele tá, tipo, caidão, assim, no chão, tá ligado? Tipo, largado enquanto os outros estão festando, assim. Nikoni, você percebe que agora aquela quinta antena, né, que já tava com mau sinal, agora ela parou de funcionar real, assim. Ela parou de funcionar. Brasil. Tá. Tá sem sinal, 4 antenas funcionando. E, tipo, as pessoas que estão ao redor de vocês, assim, tipo, algumas delas, assim, estão, tipo, olhando pra vocês, assim. Não, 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 não que vocês estejam super chamando atenção, assim, mas eles estão, tipo, sabe? Começando a, tipo, algumas pessoas estão olhando já diferente pra vocês, assim, tipo, o que vocês estão fazendo aqui, assim? T7, esses caras fazem parte dos 12 que você calculou, só pra eu saber. Acredito que... Só pra saber se eu dou a primeira. Acredito que esses que estão chegando perto não, mas podemos finalizar aqueles, e ele pega a ponta, né, pra, tipo, quais são os que parecem fazer parte dessa antena, e ele fala pra você, se você quiser com facilidade posso eliminar 4 deles, os outros vocês teriam que lidar. Caralho, pra quem atirava no pé, pra quem atirava no pé. Pra quem fazia a placa de curida. Olha esse nível desse robô, irmão. Então, assim, eu honestamente eu acho melhor você ir lá, T7. Mata esses 4 então, tranquilo.
Pô, mas peraí, só porque eles olharam pra gente? Eu pensei, peraí, eu vou chegar matando quatro na rua. Ah, vou matar eles então, foda-se. Ele não tá sugerindo matar um dos 12 lá? Eu esqueci qual foi a quest proposta pela Vigoduda. Eu me perdi. A quest que a gente tá agora, tipo, tem um sinal, tem esses 12 piratas que eles estão impedindo isso. Que uma nave dos astronautas pouse trazendo bebida pra galera de Libertário. Fechou. Eu estou fazendo isso pra que a Madame Ming passe informações que ela tem pra vocês do Ishmael. Exatamente. Uhum. E vocês estão na rua resolver, aí, o que vocês vão fazer? Vai resolver na rua e rapidinho? Ou... Mano, não tem como fazer um negócio mais stealth, não, mano? Tá ligado? É, os porradeiros aí, Navy e o Nox, né, mano? Não, Navy e o T7. Eu sou um maluco de 90 centímetros que prefiro não ser visto enquanto tô fazendo minhas atrocidades. Eu tô safe. Desculpa, gente. Manda resolver na porrada mesmo. O que nós sabemos é que eles têm esses 12 capangas e também agora temos a informação das antenas. Nós podemos ou desabilitar as antenas ou finalizar os bandidos. Qual opção? Beleza, ele fala pra vocês, ele faz essa pergunta. Qual opção vocês querem? A, nós iremos destruir os bandidos. B, nós iremos desativar o sinal das antenas. Desativar o sinal. Calma, vamos desativar o sinal. Eu falo cara, tem esses caras aqui, mas olha o tanto de nave, pode brotar muito mais. Eu acho que o Nico poderia pegar o drone, como é o nome do drone mesmo? Celso. Poderia pegar o Celso e tentar dar um rolê até essa antena, passar umas informações pra gente. Falei exatamente isso. Quero ver se eu consigo desativar as antenas. Boa. Então tá. Dá-lhe. Então, nesse momento. Calma aí. Nikoni, você vai rodar pra 12 gente. 12 dados de 6. São 5 dados de 6. Você vai rolar a tua computação pra gente ver o que, que você consegue fazer com, tipo. Rodei. Cadê? 20. Caralho, mano. O cara tá bom, velho. Tá bom nos dados. Cara, vou abrir o cassino online aqui. Celso sobe. Né, vocês agora têm. É, você, Nikoni, você tem a posição precisa exatamente das 5 antenas, né? Você já consegue ter a visão dessa quinta antena que parou de funcionar. É, tá. com essas configurações que você faz no Celso, por esse aprimoramento que você teve de computação, você consegue desativar 3 dessas antenas. Né, que estão aí. Então de tem cinco? Mais. 3 de 5, exatamente. Porra. Uma delas já tinha parado de funcionar. Então, assim, assim que você desativa essas 3, que é o que você consegue dar com esse golpe, com esse impulso de energia do Celso, você percebe que já o sistema entre as duas principais começa a conflitar, porque não tem antena suficiente para sustentar esse sinal que eles estão fazendo os astronautas. Vocês que estão embaixo, guys, né, vocês estão mais observando o que está rolando, você vê que assim que ele desativa o comunicador de um desses piratas começa tipo, a pulsar vermelho, indicando sinal fraco. Então ele olha pro lado e já tipo pega alguns dos amigos dele que não estão tão bem estabelecidos, assim, sabe? Estão andando meio torto, assim. E você vê que eles começam a escalar essas naves no corredor aí pra tentar consertar esse sinal que foi interrompido. Mas é pra ir em direção ao Nico, certo? Eles estão indo em direção não, ao não, Nico. Não, não, não. Tipo assim, porque o Celso... Isso aí tá acontecendo na frente de vocês. Né? Okay. Tipo, o Celso tá voando, fazendo isso, e ele, tipo, interrompeu o sinal de 3 dessas antenas. Então, os caras não fazem a menor ideia que foram vocês que estão fazendo isso. Então, eles acham que é um problema técnico. Deu um alerta no... Tipo, o sinal está fraco. Precisa fazer alguma coisa. Então, eles estão começando a escalar... Assim, assim, ó. É o momento agora. Desativei 3. Agora é com vocês aí. T7. E vou acender um e ficar junto com o céu, só olhando pra baixo. bravo. Fala, Nox. T7, você tá vendo aqueles caras ali? Eu acho que... Tá... Bom, eu não sei. Desculpa, eu quero voltar atrás. Eu já tava querendo falar pra ele partir pra porrada, mas calma, eu acho que a gente ainda pode pensar um pouco. Você quer que usemos armas... Como que eu posso dizer isso? Calma aí, você quer que a gente... Quer que nós tentemos uma aproximação mais sorrateira, Nox? O que vocês acham, Clã? Eu, se vocês quiserem, eu pego os caras que estão bêbados. E vocês pegam os que estão bons. Eu queria... Eu posso me aproximar. Como quem não quer nada.
bater um papo com eles ali e talvez, quem sabe, talvez eles me digam que eles estão com esse problema de conexão. Eu digo que eu sou engenheira, que posso tentar ajudar. O que, que vocês acham? Gostei. Uma informação infiltrada. É, eu acho bom. Então, eu vou dizer que eu sou uma turista e o que vocês acham que é um bom approach? Que você falou que tinha bebidas, Estela? Posso perguntar pra eles se eles querem bebidas? Eu acho. Eu acho que eles iam gostar de tentar oferecer pra eles, dizer que talvez tu possa resolver. Pode dizer que tu é a maior engenheira que acredito que tu é feito. Eu não posso dizer que eu posso resolver assim de cara, porque eles vão falar como você sabe. Não, não, mas aí tu dá aquela enroladinha falando, nossa, gente, vocês não limpam aqui. Dá um rolê assim de jogar, dá aquela enroladinha. Dá pra. Eu só tenho uma aqui comigo, né? Que eu peguei. Eu tava aguardando, mas eu acho que pra missão eu não me importo de fornecer pra ti. É ótimo, a gente leva essa garrafa e a gente pode deixar eles mais bêbados ainda. Pode. Vale ouro. Gente, depois então, eu vou querer dar um de alguém, tá? Porque eu sei que tem mais. Ok. Então eu vou me aproximar dizendo que eu vou fingir que tenho mais dessas pra vender e que essa é uma que eu tô dando de presente pra eles pra ver se eles querem se tornar meus clientes recorrentes. Pode ser? Pode. Parece pode. Um bom plano. Pode, gente, pode. No meio dessa conversa de vocês, assim, quem tá mais próximo do T7? Né? Pensando que ele tá andando atrás de vocês, assim. Quem tá mais perto dele? Eu tava me comunicando mais com ele. Então, Nox, você tá, tipo, assim que a Neivy tá tendo essa conversa com a Estela, você vê que, tipo, o T7 ele tá carregando pra dar tiro. No meio do discurso da Neivy com a Estela, ele saca o trabuco dele. Tá voltando ao normal. E ele pega, tipo, você, Nox, você é o único que escuta ele falar isso, tá? E ele diz o seguinte: orgânicos pensam demais, nós executamos. Ele aponta a arma, pá, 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 já deita quatro, assim, na hora. Com três tiros? Cara, ele joga duplo. É porque um deles. Sabe quando você tá jogando Dust 2 de CT e você tá mirando no meio? E o cara tá no caminho da morte? Então, espetinho. Varou. Ele pega, cara, e já saca o trabuco dele. Dá quatro tiros, cara. E são os caras que estavam subindo pra consertar a antena. Nikoni, você é o primeiro a ver isso. Esses caras estão subindo assim. E, cara, foi o tiro mais limpo da história do T7. É como se o braço dele tivesse, tipo, mexido com precisão e com uma mira laser na cabeça de cada um desses piratas. Eles estavam subindo, ele sacou... T7, o que você pensa que você tá fazendo? Pei, pei, pei! E matou quatro. Eu vi o que aconteceu, eu olhei pra trás e eu agachei, assim, de susto. Cara, mas você tá no colo do Robotnik, né? É, você tá no colo do Robotnik. Não, ele tinha me colocado no chão, que como a gente parou, ele tinha me colocado ali no chão e tal. Porque eu tava conversando com a Navy, né? Eu tava mostrando a bebida e tal. Eu acho que, cara, não, já era. O negócio agora é prestar... Agora, eu queria fazer um scan na área e ver em quem que eu vou ter que matar agora, porque moiou. Então é o seguinte, guys. O que acontece é o seguinte. Depois de dar esses tiros... vocês veem que, tipo, um dos caras que tava subindo também, ele vê os amigos dele caindo com a sua cabeça explodida, e um deles cai lá de cima. Cai lá de cima e vocês escutam de longe o barulhinho de osso quebrar. Ei! A perna dele quebrou. Cinco caras estão vindo, tipo, estão dando charge na direção do T7. Tá ligado? E tem outros dois que vocês não conseguem ver agora onde é que tá. Parece que eles entraram dentro das naves, né? Que estavam ali perto deles. Então e se é isso... a gente fingir que não tá com ele? É isso que você vê, Nox. Mas assim, guys, agora o que acontece? Eu preciso que todo mundo role um dado de 20 pra gente ver a iniciativa. Vai começar um combate, mas é aquela parada. Não precisa, vocês podem meter o louco, né? Enfim, vocês fazem aí o que vocês acharem melhor. Uhum. Mas... Muito. Tem cinco piratas vindo na direção de vocês, Ana. 13. Então tá. E 16, o meu. Sempre começo, né? Vamos organizar aí, tranquilo. Vou colocar uns piratinhos aqui. Pra vocês, tranquilo. Uhum. Ai, essa música é tão maravilhosa, velho. Eu gosto dela. Tá. Vamos começar com 3. Vamos puxar os nossos jogadores aqui, cara. Nikoni,
Navy, ó, o Celso, como vai? O Mio, a Estela, Robotnive, o Nox, e vou colocar o T7. Então, só pra vocês, depois isso aí vai ser organizadinho. Lá em cima na antena, né? Você tá voandinho. Você pode estar, tipo, aqui, assim, ó. Vou colocar, isso. Aqui, ó. Boa, boa. Pra vocês conseguirem enxergar. E esses três estão vindo aqui. Produção, a gente consegue colocar mais dois desse, por favor? O Mil? Olha lá, olha lá. Ixi, nossa, veio do teto. Cara. Mano, essa produção é maravilhosa. Um beijo pra produção linda, velho. Uhul, muito bom. Vamos ver as iniciativas. Então, quem tirou mais foi a Estela. Você foi a primeira. Então, cara, você vê, a princípio, esses cinco piratas vindo na direção de vocês pra atacar. Uhum. Dois deles, vocês não sabem. Quatro estão caídos no chão e um deles tá... Ah! A minha perna! Ah! Só pra você ter um enredo. Sim. E você vai primeiro. Tá. Como o robô... É Robotnive, né? Isso. Como ele tinha colocado do meu lado dele, eu tô ali, eu ainda tô mal. Eu só vou pra trás dele. Tá. Eu vou pra trás dele. E eu falo, gente, qual que a gente vai fazer? Eu jogo pro pessoal, que eu tô ruim. Jogou pro pessoal. Mas eu tô com o meu arco aqui. Eu tô com o meu arco comigo, aqui nas costas. Qualquer coisa, eu puxo. Mas por enquanto, eu só fui pra trás mesmo e gritei a cal pro pessoal. Nikoni, é teu turno agora. Você pode ter uma ação aí de combate, vocês podem conversar. Tá, eu tô, pelo que eu tô vendo na disposição, eles estão de costas pra mim, né? Sim. Só que eu tô em cima. Isso. Então eu vou ligar as... Peraí, deixa eu pensar melhor. Tá, pensa já melhor, sei. Pensa melhor. Eu vou chamar a atenção pros bichos voltar, olhar pra mim e ficar de costas pra ele, entendeu? Tá. Então, nesse momento, eu resolvo começar a gritar. Ao mesmo tempo que eu tô em cima do Celso, eu abro o zíper da minha calça, boto o pau pra fora e começo a mijar lá de cima. E gritando o quê? E gritando o quê? Gritando, T7! Volta, T7, volta! E vou começar a mijar nele pra eles olharem pra mim e ficarem de costas pro meu time. Mas cara, você tá mijando nos caras? Nos caras. Caraca. Cara, é exatamente essa cena que vocês estão vendo, mano. Nikoni, velho, com a trozoba pra fora, mandando urina nesses caras. Qual o tamanho do pau dele, mestre? Assim, Nikoni. Não! Vou falar pra vocês, uma trozoba de respeito. Não sei qual que é a raça dele. Cara, ele pega, cara, assim que ele começa esse show, cara, esses cinco piratas, cara, eles ficam possessos, todos eles viram pra trás e começam a dar tiro na direção do Nikoni, tá ligado? Tá vendo? Não, mas cara, mas não, nenhum deles consegue acertar o Nikoni, assim, tá ligado? Inclusive um deles tá com xixi no olho. E agora é a vez da Navy. Bom, a única coisa que eu posso fazer nesse momento é lutar. Agora, eu achei que a gente tava querendo tentar resolver de uma forma pacífica. Não. Eu vou fazer o seguinte. Não. Robotnive não. Robotnive ainda tá aqui atrás, porque ele está levemente... Dodói. E aí o Robotnive... Eu tô com a garrafa que a Estela me deu. E aí o Robotnive me arremessa em cima dos caras. E eu dou uma garrafada bem nesse daqui, ó. Nossa, você vai perder a nossa garrafa! Dale! Dale, vamos... Navy, vamos lá. 4 dados de 6, Navy. Vai dar bom. A garrafa não vai nem quebrar, fica vendo. 4 dados de 6? Isso. Dá com o fundo da garrafa que é... Pra dar mais dano. É. 13. Não. Você consegue finalizar, assim, você vai nesse... Esse primeiro cara que você vai bater, que tá na frente, assim, você, tipo, primeiro que ele tá de costas pra você, e assim que você chegou perto, você já consegue sentir aquele bafo de álcool. Foi assim. Bem no lobo... Aqui, o botão de on e off.
Cara, ela pega, cara, dá aquela garrafada, né? Tipo, a garrafa quebra, joga uns vidros no chão. E, cara, esse bandidinho aqui caído no chão, velho. Caidaço. E agora é a vez do Wick. Tá, eu quero pegar... Quero pegar algumas das minhas bombas explosivas HE e jogar no meio dos três ali de baixo. Perto da Navy? Não tá muito perto, não. Joga no roxinho aqui de baixo. Ó, que nós... Ó, guys... São bombas pequenas, guys. O que, que vai acontecer, velho? Ele vai jogar 5 dados de 6 pra fazer esse ataque dele. Se ele tirar um número abaixo de 7... Se você tirar 7 ou menos, Nive vai ter que rolar uma resistência pra ver se ela não vai sofrer dano dessa granada. Aquece, então vamos lá. Você vai tirar 19. Cara, é um azar. 19, é um azar. Confia, mas bota você, velho. Bota você. 5 dados de 6, Wick. Manda pra nós. Então vai. Estourei. 20? Nossa! É. Nossa! Confia, você consegue derrubar? Você consegue derrubar esses três que estão ali embaixo? Narra pra gente como é que foi isso, Wick. Não, peguei as HE que eu tenho, rodopiei na mão, tipo Gogo Boy, joguei por trás, peguei por cima, joguei de novo e bum! Joguei no meio. Foi rodopiando, bateu, ricocheteou no meio certinho. Bum, explodiu, foi perna para um lado, cabeça pro outro e nada pegou na Navy, porque eu sou brabo, preciso. Brabo, brabo! Eu acreditei. Caraca, levou 3, clã, levou 3. Nox, é com você, meu nego. Tem um deles só ali ainda, e os outros dois, você não tem sinal, você não consegue ver. Aham, bom... Eu queria levar em consideração todo o cenário ali. Tudo isso está acontecendo em poucos segundos. Então a gente viu chuva dourada do Nikoni. Eu que sou ninjinha, já vi aquilo como uma oportunidade de distração ideal para eu fazer um ataque furtivo. Mas ainda assim a HE, pá, levou todo mundo, sobrou um. Então eu queria chegar furtivamente, como se eu estivesse usando um sapatinho de veludo, correndo com a mãozinha do Naruto, assim, pra tentar furtivamente passar a lambida no último que segue em pé. Vamos lá, são 5 dados de 6 pra você dar o seu ataque, cara. Vamos lá. Mais. Cara, toda vez que alguém fala vou mandar, vem ui na minha cabeça. Vou mandar. 17. Não, conseguiu, velho. Você chegou tranquilo, só que não foi o suficiente. Não foi o suficiente pra você acionar a sua invisibilidade na tua capa. Mas você conseguiu chegar e você consegue finalizar. Narra pra nós. Uhum. Cara, eu não consegui ser a pessoa mais furtiva do mundo, mas com granadas explodindo e com mijo. E o pior, é o mijo de alguém que tava louco de febre neon agora há pouco. Ou seja, esse cara que tomou uma gota de mijo no olho já tá loucaço. Então. Nox não teve muita dificuldade de fazer a corridinha do Naruto. Correr ali por trás e sem sequer arremessar a vibrolâmina, eu só usei ela como uma faquinha e passei no pescoço do cara. E já silenciosamente só virei de costas e assisti ele caindo como num monstro de Tonkusatsu, sabe? Ele cai e eu viro de costas. Não, mentira, é muita coisa já. Obrigado. Não, cool guys don't look at explosions, né? Bom, depois que vocês finalizam esse último pirata que tava na frente de vocês, cara, vocês não veem os outros dois. E você, Nikoni, tá vendo por esse acompanhamento que você tá fazendo do sinal das antenas, já não consegue ficar estável mais, quebra-se o sinal, né, e você já consegue ver que as antenas não estão emitindo mais sinal nenhum. Né, que, tipo, foi cancelado, a nave dos astronautas vai conseguir pousar sem problema dentro do planeta. Boa. E assim, boa, a galera, vamos. Os outros piratas que estão em volta, assim, vocês veem, cara, explode, tá ligado? Tipo, tem gente que morre, só que os outros piratas, gente, ou o que poderia parecer a polícia desse lugar, gente, a galera tá, foda-se. É a Cracolândia o bagulho. Foda-se, tá ligado? Tipo assim, os caras que estão caídos no chão, vocês veem que, tipo, à medida que vocês vão
se afastando um pouquinho, né? Tipo, da onde, por exemplo, caiu os primeiros caras lá, tipo, que o T7 matou. Você vê que, tipo, a galera passa pra lutear eles mesmo, assim, sabe? E tem gente que pega, velho, olha pra vocês, assim, cara, e dá risada. Tipo, pegamos coisa nova aqui, guys! E, tipo, eles vão indo pro canto, vão voltando pros lugares, assim, sabe? Tem gente dando risada. O cara que caiu no chão e quebrou a perna, por exemplo, e ele tá, tipo, parado ali, cara. Uma das pessoas que vem, vê que ele tava com uma espada diferente, já mete um socão no cara no chão, assim. Os caras tão brigando pelo loot? Peraí, eu tô me ouvindo muito no... Retorno. Fui eu, perdão. Desculpa. Hora que eu falei, eles tão brigando pelo loot? E, tipo, ó, gente, eu sou tem... lutinha. Eu, por mim, vou lá também ver o que eles têm de bom. Não, mas a nossa missão tá cumprida aqui. A gente só precisa ir retornar pra Bigodunga lá e pegar a mensagem. Cumprida. Você vai matar os caras e não vai pegar o loot? Eu vou lá. Não, já pegando. O Skipinho voltou, hein, rapaziada? Acumuladores. Então, assim, cara, vocês veem que a galera passa, velho, pega as paradas, pega as coisas que eles tinham. E tipo assim, a galera tá dando risada. Tipo, tem muito. A maioria das pessoas, velho, não tá preocupada real com, tipo, a explosão que aconteceu, assim. Tá acontecendo de boa. Nikoni, nesse momento, tá ligado? Você recebe uma mensagem da Madame Ming. Por onde? Você pode escolher. Pode ser ou pelo Celso, ou pode ser pelo seu comunicador. Qual que pode você... ser o Celso, assim ele já projeta pros outros amigos. Gente, olha só, olha comigo, acabei de receber uma mensagem aqui maravilhosa, me parece que os astronautas vão pousar, gente, eles vão pousar, então queria deixar aqui pra vocês o meu, muito obrigado. Não, você tem muito mais pra deixar do que muito obrigado, tá bom, Bigoda? Não, olha só... Acho que a gente tem que passar aí, né? Acho que tu tá devendo umas coisas pra gente. Então, mas olha, se vocês quiserem, eu posso dar mensagem pra vocês aqui agora mesmo. Esse canal de comunicação aqui é maravilhoso. Sinal muito bom, viu, Nico? Eu acho que pessoalmente é melhor. A gente vai até aí. Tem uma amiga nossa que ela tá luteando um negócio cheio de mijo e sangue. Mas nós... Vamos até aí, logo em seguida. Deixa eu fechar minha barriguinha aqui também. Gente, achei uma daga incrível aqui. Vou fechar meu zíper aqui, que eu esqueci que meu pau tá pra fora. E vamos aí, estamos chegando aí. Tá. Vocês, cara, assim que vocês saem desse meio, essa aqui é a parte mais movimentada, né, de Libertália. Essa é a parte que tem mais pessoas circulando. E vocês veem que realmente aí, cara, não tem lei. Realmente é tipo, cara, o mais forte que manda. E feras, não tem problema. Assim, vocês já voltam, né, pro deserto, pra onde tem a loja, né, da Madame Ming, e ela, vocês veem que a estrutura dela mudou um pouquinho, assim, ela tem, tipo, ela já tá, em cima da mesa dela, ela tem algumas armas, né, e ela tem também um, como se fosse, tipo, uma folha digital, assim, né, que é onde consegue passar diversas informações, onde ela pode mostrar algumas informações que ela tem, e ela recebe vocês, assim, de braços abertos, né? Só que vocês percebem também que, tipo, depois de ela ver o que vocês fizeram, tem mais soldado ao redor dela, assim. Tem mais gente. Mas assim que vocês se aproximam, ela fala. Olha, gente, eu tinha falado pra vocês, não é? Sejam bem-vindos aqui novamente, né? O sinistríssimo, veja só como que a gente tá aqui. Já separei algumas coisas aqui pra vocês, mas antes disso... Vocês querem ver o que o Ishmaelzinho mandou? Vocês querem essa informação que vocês conseguiram? Então eu vou mostrar pra vocês. Nossa, aqui. Tá com muita saudade dele. Ele quer ver. Eu vou mostrar. Olha ele. Oh, minha madame. Como tá a senhora? Saudade daquele apeto, hein? Fala comigo aqui. O pai tá precisando de uns brinquedinhos bem especiais. Eu vou levar a dama dos olhos vermelhos pra dar uma voltinha meio diferente. E não tem ninguém melhor do que você pra conseguir aquele material pra garibar o chassi. A lista é meio longa, mas há um punhado de coisa que eu tenho certeza que alguém com a estimada Madame Ming consegue em um pulo. Manda seus homens levarem tudo pro porto de pulgas.
É lá que eu tô equipando a minha garota. Valeu, Delícia. Te paguei a murra. Muito íntimo. Ele quer Viagra, eu acho. Eu não gostaria de ter. Que é isso que ele quer. Ele quer o azulzinho. Olha! Porto de Pulgas, então. Essa é a mensagem que eu tenho aqui, né? A mensagem que eu tenho do Ismael foi essa. E como, a gente, como eu prometi, tá aí pra vocês, já foi entregue. Não, mas e sobre a semente, assim? Não tem mais nenhuma informação sobre ela e... Acho que não é só isso, não. Eu acho que tu tá devendo uma coisa pra cada um aqui também, hein, madame? Sim. Olha, o que eu posso falar pra você é o seguinte, essa semente é uma raridade. Uma raridade também é uma loucura. Eu sei que o Ismael chegou aqui com essas coisas. Eu sei que ele chegou, porque o Ismael vem aqui, ele vem. A gente conversa, às vezes a gente toma alguma coisa, a gente conversa. Sabe, Ismael é um amor. Comigo ele sempre me trata super bem, um amor de pessoa. Ele passou aqui com essas coisas. Amiguinha dele? Ele passou aqui. Ele passou aqui com essas coisas, querida, que eu tô falando pra vocês. Assim, mas me parece que, olha, se você quiser saber isso aí, olha, você tem que ir lá ver. Tem que ver no Porto das Pulgas. Foi onde ele falou. A gente mandou entregar, entendeu? Tá lá. Já mandou entregar? A gente tava preparando, eu não sei exatamente, mas olha, eu acho que foi, algumas das coisas já foram pra ele. Eu acho que sim, talvez não tudo, né, querido, mas foi. E o que, que você mandou pra ele? Você sabe pelo menos o que você mandou pra ele ou não? A verdade é que essa nave que ele tem, sabe, a Dama dos Olhos Vermelhos, gente, é um cruzado enorme, gigante. Gigante, é um negócio, sabe, horrível. E ele quer fazer umas viagens, quer fazer umas coisas loucas dele lá e queria que, ai, que o casco ficasse mais forte, que tivesse mais arma, mais proteção. Eu particularmente não entendi, foi nada. Ele tava tunando a nave. Ele tava dando uma tunada, mas foi muito estranho, porque a tunagem que a gente fez, querido, ela foi uma tunagem mais de casco, sabe? Pra proteger a nave de fora. Não, ele não pediu muita arma, sabe? Não pediu tanta coisa. Então eu tô até um pouco assustada. Não sei o que ele quer. Porto das Pulgas. É. Bom, e as coisas que tu tá devendo pra gente? Certo! Pra gente, vamos falar pra vocês aqui agora. Olha, eu encontrei aqui, me parece que a gente tem uma informação, parece que pintou aí uma informação. Pintou uma informação a respeito dessa espada. Tá, essa espada é um negócio louco, gente. Pra falar bem a verdade, olha, o que eu sei é isso. O que eu peguei a respeito disso é isso daqui, meu amor. Não me julgue, mas é o que eu tenho. E ela pega nesse momento, vocês veem essa folha digital que ela tem. É, Nikoni, você, tipo, batendo o olho, você já reconhece, você sabe que esse é é uma forma antiga que as pessoas usavam para passar mensagens umas para as outras. É uma mensagem, tipo, e as mensagens que são passadas através desse papel digital são mensagens criptografadas e codificadas. Tá. Né? Então, você já viu esses papéis digitais algumas vezes, mas você sabe que isso é uma coisa que faz parte, principalmente, do... não de uma facção, mas assim, dessa ordem, tipo, da galera que é hacker, né? E tem alguns testes que as pessoas fazem de passar mensagem através dessas folhas digitais. Então você sabe que é uma coisa relacionada à computação, né? Que tem alguma coisa relacionada a isso, e você sabe que não vai ser nada fácil interpretar isso. E ela entrega isso pra você, Wick. Essa folha digital é como se fosse uma A4, só que de acrílico, assim, e você vê a mensagem, a única mensagem que aparece você consegue reconhecer uma letra só, que é um S no meio de tudo isso, e ela entrega isso pra você e ela fala o seguinte: olha, querido, isso aqui é muito raro. Isso aqui é extremamente raro, isso aqui é uma loucura, isso aqui é perigoso. Eu não entendo direito o que tá aqui, mas eu sei que tem informação da sua espada. Fala pra você mesmo. Tem como eu dar pro Nikoni pra ele tentar descriptografar? Claro que pode. Então eu dou ela pro Nikoni e falo: vê o que você consegue aí pra nós. Tá, quantos dados? 5 de 6, era o teu dado de computação, velho. Porra, se der bom, vai dar bom, hein? Vai dar bom. 2. Atenção, olha, atenção. Mais um. Vai somando aí. Então deu 11. Me ajuda aí, gente. Eu sou de humanas, me ajuda. Tá, pera, quantos? 21.
É isso? 21, boa. Sim, 5 mais 3, 12, boa. 23, 21. Um hacker, cara. Tô bem aqui hoje, hein, mano? Hoje meu dado, né? Tá aqui. Hoje o dado tá como? Bom, Nikoni, você começa a mexer ali, né? O primeiro firewall você consegue passar. Inclusive, você, tipo, você. A primeira coisa que você percebe é que esse primeiro desafio que você tem que passar é um desafio que você já fez há muitos anos atrás. Esse foi, tipo, uma das primeiras tarefas que você tinha que fazer pra você começar a estudar a respeito de como que é ser hacker, como que funciona esse sistema todo. Molezinha, pra então, o primeiro, você já consegue passar. A segunda tela que você vê é um complexo de mapas. Então, tem diversos mapas da galáxia e tem uma região delas que tá brilhando um pouquinho mais, que é o Mar de Diamante. Você tenta passar dessa tela, tentar ver o que é que tem mais, mas você percebe que, tipo, você vai ter que fazer uma análise mais rápida de todos esses mapas para ver se você consegue achar algum código atrás dele que pode levar para essa tua próxima... Pra essa próxima informação. Mas você sabe então que... A única informação que eu peguei... A única informação que você pegou é que o planeta que... Tipo, você pegou a informação de um planeta que está no Mar de Diamante, mano. Tá, só isso. Essa foi o que você fez nesse primeiro momento. À medida que a gente vai passando, se você quiser, você pode ir falando de novo, assim, cara, eu quero rodar de novo, sabe? Eu quero ver mais coisas. Aí, tipo, você pode ir rodando mais pra frente. Mas nesse primeiro momento, é isso que você pega de informação. Você sabe que é, tipo, no Mar de Diamante tem um planeta que faz sentido com a história do Wiki. É isso que você sabe. Tá bom. Tá bom. Próximo passo aí. Agora vai voltar, né, a nossa senhorazinha, né, mano? Ô, Jonah, taca pra nós aquela música lá, pra nós, o Milo, do nosso mercado aqui. Certo! Me parece aqui que a gente já tem, como eu falei, uma das minhas coisas já foi entregue. Querida, fala pra mim, quer que eu conserte esse robô? Quer fazer um aprimoramento nele? Não, Ademir. Sabe o que eu quero? Fala pra mim. Eu quero esse seu estojo de ferramentas de diamante, porque eu estou com uma tecnologia nova de obsidiana no meu robot Nive e eu só consigo eu só consigo consertar da forma que eu gostaria com essas ferramentas de diamante aqui. É por isso que ele está quebrado, mas eu vou mexer nele. Você vê que ela pega assim, ela fica um pouco... Ela fica um pouco pistola com você, assim, mas como ela prometeu, ela pega, assim, embaixo do carrinho dela, ela tira um kit de ferramentas pequenininho, assim, não é nada muito grande, mas assim que você abre, você vê que lá tem três ferramentas principais, que são as que você mais usa, e tem diversas outras ponteiras pra você poder alterar o tipo de ferramenta que você vai usar. O acabamento é realmente muito bom. Inox, você sabe que esse kit de ferramentas que ela deu pra Navy vem lá do setor do ouro. Eu confirmo a procedência. Muito interessante. Obrigada. Agora fala pra mim, senhorzinho do drone. Fiquei sabendo da loucura que o senhor fez lá, mostrou o pinto, fez xixi. Que loucura! Já tá na internet, já? Quantas vezes saiu no Não Salvo, já. Querido, isso aí saiu num blog antiguíssimo, que a gente chama de Não Edito. Foi uma loucura. Fala pra mim, o que pode te interessar, querido? Fala pra mim. Você tem alguma coisa... Você tem... cachimbo? Querida, eu tenho cachimbo, sim. Eu tenho alguns aqui de metal, a gente tem de madeira, a gente tem dessa planta aqui que a gente não sabe o que faz, mas o pessoal gosta dessa daqui. A gente tem um outro que parece um vaso. É um vaso que a gente coloca água. Eu quero esse aí do vaso. Você quer esse do vaso? Então pega esse aqui, ó. João, traz aqui. Pega esse daqui, ó. É um vaso. Eu sou humilde, né? Os caras vão pedir outras coisas, viu? Eu só quero um vaso. Ela te entrega o vaso, cara. Você vê que é um vaso separado em três etapas, assim, cara. De um vidro assoprado, sabe? Bem bonito, assim, cara. Bonito. Com outras marcas de vidro dentro, de outras cores e tudo mais. O detalhe que ela fala pra você é o seguinte. Querido, vou te falar.
Quando você for colocar água aqui ou qualquer outra coisa, eu posso prometer pra você que essa cor, essa água vai mudar de cor, querido. Esse vidro é diferenciado. Vidro do requinte. Não precisa limpar. Maravilhoso. Especial. Legal, legal. Fechou. Cara, ela é muito humilde, né, cara? Tô gostando dessa bigoduda aí. Tô gostando. Tô gostando dessa bigoduda. E ela vai virar agora pra Estela. Deu um vaso, deu um estojo de, sei lá, uma lancheira pra Navy. Ela é humilde pra caralho. Um vaso e uma lancheira. Vamos ver o que aguarda vocês aí. Pois é. Fala pra mim, minha querida da pele escura. Fala pra mim, você passa protetor ou não? Não, quero saber, porque, querida, eu tenho que passar sabe, eu uso base com protetor. Dá pra ver? É, não, a minha pele, ela automaticamente, ela cria a proteção. Querida, posso pegar um pouco? Não, encosta, não. Dá um tapinha na mão dela e fala, não encosta. Tá bom, muito obrigada. Então fala pra mim, meu amor, fala pra mim. Tá buscando, você queria um arco. Eu tenho meu arco aqui, né? Eu queria saber se tu não tem um melhor aí, porque o meu, ele sofreu um pouquinho. Ou então se não poderia fazer uma melhora nele e tal. Acho que ia ser top. Só por isso eu já ficaria feliz, tá? Mas fala pra mim, meu amor. Você, eu tô vendo que o seu arco aqui é um pouco diferente, mas ele tem propriedades orgânicas, né? Essa coisa de gente que abraça a árvore. Não consigo ver isso nas suas roupas, eu vejo na sua veste. Você usa essas coisas. Fala pra mim, você quer um arco, você quer ele de madeira? Ou pode ser de metal, porque eu tenho mais coisa de metal aqui, meu amor. Infelizmente, você tá vendo a árvore aqui? Não tem nenhuma tecnologia, não, seguindo o meu arco, não. Porque eu sei que esse tipo de arco é super raro pra nós biólogos. Eu queria saber se tu não tem, então, um pretexto pra gente adicionar nele. Enfim, deixa alguma coisa, porque acho que tu tem bastante coisa aqui, né? Acho que... Querida, e se eu fizesse diferente, meu amor? Se em vez de eu te desse um arco, eu te desse umas flechas diferenciadas? Tem um primo meu... Querida, deixa eu falar essa história. O primo do irmão, de uma cunhada minha uma vez, numa viagem, ele trouxe pra gente umas setas diferenciadas. É uma flecha assim, tem uma que explode, tem uma que vai no calor... Tem uma que, se eu não me engano, faz até rede, pega peixe. Tem uma prima minha que ela arruma a nave dela só com essas flechas, meu amor. Vou te dar um kit aqui. Pega. É bem difícil. Eu vou aceitar. Quanto que é? Fala pra mim, você compra por quanto? Não. Tu me dá, né? Tu tá devendo. Não, mas eu quero saber se... comigo? A questão é que a senhora... Você tá me dizendo que isso aqui vale dinheiro. Eu quero saber se eu posso vender por mais dinheiro. Não. Tu tem um valor sentimental. Se isso valesse dinheiro, tu já teria vendido, não concorda pra mim? Querida, eu nem sabia que eu tinha essas tal de flecha. Então, não vai fazer falta e tu tá me devendo. Certo, então eu vou te dar aqui, ó. Eu vou te dar. A loteira. Ela pega, ela tira uma aljava de flechas, assim, essa aljava ela é inteira de metal, a só parte de baixo dela é de um corino, um pouco mais espesso, assim, pra que não atravesse. Você tira a primeira, você já pega uma dessas flechas Bill, que é realmente diferente, assim, você vê que a Madame Ming, ela fica meio triste, assim, porque ela não sabia, ela não sabia que as flechas eram tão valiosas, assim, pra ela eram umas flechas merda de madeira, assim, sabe? Então ela pega e te dá essa aljava tem... 15 flechas dentro, 5 dessas flechas são bio, então deixa anotado aí pra garantir. E você vê que duas dessas flechas, elas têm uma ponta diferente. Só isso que você percebe de primeira mão, assim. Tá. E eu agradeço ela, daí eu falo, muito obrigada, seguiu tua palavra, a gente vai seguir a nossa também. Você tá vendo, gente? A gente pode fazer negócio aqui, a gente pode. Agora vamos falar com você, meu querido. Fala pra mim, essa armadura aqui... Vamos falar, isso aí é setor do ouro, né, querido? Você é rica! Rica! Família poderosa! Ela tá falando comigo, né? Só claro, meu amor! Tô falando com você! Um pequenininho tá na minha frente aqui, meu amor! Eu tô ouvindo retorno de novo. Ah, perdão. Perdão. Aí, melhorou? Não, tô ouvindo pra caralho. Nossa, mano, eu tô rutilemo, sanduíche, ixi, mano. Nossa, da onde que tá vindo isso aí, velho? Alô? Deixa eu ver, velho. Nossa, só eu que tô ouvindo? Não, eu tô ouvindo. Ah, tá. É do Renato. Não, tá me dando agonia aqui, parece que eu tô... Ó! Nossa, tá dando lag em mim, velho. Tá tarde da noite já. Calma aí. Parece que tá no... Ou é do Renato ou é do Bichão. Alô. Não, mas é o meu. Alô, aí, resolvido. Não. Ah, resolvido. Alô. Não. Não, tá no do Jonas. Alô. É o do Jonas, luta aí. Luta aí, Jonas. Alô. Era no Jonas. Alô? Não, tá vazando ainda. Nossa!
Ou tá no do Renato agora. Ué, foi, eu vou. Oh, quando o Nox falar, muta, Renato. Alô, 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 alô. É, Renato, tá vazando no seu. Não, mas agora você tá mutado. Não, eu sei, mas fala pra nós, eu vou deixar mutado aqui que eu não sei de onde que tá vindo o som real, assim. Agora não é você, é o Renato com a voz do menino. Então tá, vamos lá. Então, bigoduda, caloteira, moambeira do caralho, é o seguinte. Caralho, parece que tá falando comigo. Eu realmente não tenho. É, você acertou, eu tinha certeza que com o seu conhecimento você ia saber que eu venho de um lugar nobre e que. Com essas minhas vestes, ficaria difícil fingir qualquer humildade. Você sabe que eu não tô querendo nada de muito complicado. Bens materiais, aparentemente, querida, eu já tenho. Verdade, eu só queria... Você não precisa de dinheiro, meu amor. Você não precisa de dinheiro. Essa sua armadura aí, pedido... eu vendo isso aqui por milhões, meu bem. O meu pedido, ele é o mais simples de todos. O meu é praticamente simbólico. Eu tô com muita saudade do Ismael. Me arruma um contato direto pra poder mandar uma mensagem o quanto antes... Pra poder marcar de encontrar com ele, entendeu? Pra poder localizá-lo. Querido, você quer o telefone do meu Ismael? Isso, se você até quiser depois, vamos dizer, daqui a uns 2 dias, comunicar que eu vou entrar em contato em breve, porque eu tô aqui praticamente por isso, entendeu? Olha, querido, eu vou fazer o seguinte, a conversa com ele você sabe como é que é. Você sabe que é complicada, você sabe que não dá pra gente pegar da noite não pra dia. Não faz curva. Não, as ideias é reta com ele. O que eu quero falar é o seguinte, eu posso te passar aqui a forma, né? Eu posso falar, posso passar pra você com humildade o contato que eu tenho dele. Só que você sabe como é, tipo o WhatsApp de famoso, sabe? Você manda mensagem, não responde, fica aquela coisa 4 dias lá parado, sabe? É uma coisa complicada, ele tem que ver, ele tem que saber quem é que tá mandando, tem que ter foto, tem que adicionar no contato, senão não responde. Mas olha, eu posso passar pra você aqui mais ou menos, tá? Eu vou te passar um linkzinho de conversa que a gente tem com ele, tá bom? Ótimo, maravilhoso, obrigado, viu? Ela pega, te passa, né, as informações necessárias pra que você possa conversar com ele, assim, e ela pega, dá aquela olhadinha pra todos vocês, assim... E ela diz uma última coisa. Olha, foi um prazer, entendeu? Negociar com vocês, pessoas muito boas, pessoas maravilhosas. É realmente um prazer para mim estar fazendo negócios com uma pessoa que tem uma espada muito louca, um robô muito maluco. Ele que tem um pinto que sai mijando em todo mundo, a menina da pele preta, amiga do céu. Querida, essa configuração que você faz, esses riscos na sua cara, tendência, quero trazer isso aqui, vou pintar minha filha dessa forma, vou falar pra você. Inox, querido... Eu não recomendo muito, não. Você acha que dá problema? Fala pra mim. É, eu acho que não ficaria muito legal assim mesmo. Eu acho que deixa ela do jeitinho que ela é, sabe? Eu acho que... Tranquila! E vou falar pra você. E vou falar pra você, assassino. Vou falar pra você, querida. Essa armadura aí, ó, quando quiser fazer jogo... Vem aqui, Madame Ming. A gente traz essas coisas pra você. Então, mas, gente... Mas antes que você vá embora... Fala pra mim, meu bem. Fala pra mim. Tem um papo importante que também ficou no ar aqui. E dois, sobre, né, a semente? Ai, querida, eu vou falar pra vocês, ó. A verdade é a seguinte. Eu tô falando de mim, Madame Ming. Eu não tive contato com essas coisas, gente. Eu não tive contato. Eu vi de longe. Eu não tenho informação. Por que você falou da semente com a gente? Querida, eu falei da semente porque me perguntaram qual que era o bem mais caro que eu já tinha visto na minha vida. Foi a semente. Sim. A semente era extremamente cara. E o T7 não ganha nada? Ué, ele nem pediu nada, você também não ofereceu nada. Não quer nada, T7. Não quer nada, T7. Aproveita aí. Você tava lá, tu derrubou 4, pô. Tá estranhão, hein, T7? Você era mó Zé Lutinho, agora não vai nem pedir o presente? A verdade é que qualquer tipo de tecnologia que vejo analisando aqui todas as armas dessa vendedora não fazem uso algum para mim. Ainda desdenhou da bigoduda. Cara, o T7 tá fazendo EAD, velho. Olha como ele faz. Nossa, o T7 do nada virou T8, 9, que isso? Atualizou tá o sistema, muito certinho, louco. Mano. Tá diferenciado. Cadê? Eu tenho uma pergunta pra bigoda. Manda. Ô, bigoda, qual é... Assim, se a gente precisasse do contato do ex-Ismael, você teria?
Ela me deu. Querido, inclusive, você tá usando a febre, não, meu amor. Tá fala pra mim. Fala pra mim. Esse menino tá sob efeito de droga. A gente passou o contato dele, meu bem. Não tô falando do zap. Eu tô falando assim, ajeitar um encontro, entendeu? Olha, meu querido. Mas eu queria dizer, Nico, que eu tô tendo algumas ideias aqui que a gente pode inclusive conversar depois de se despedir da bigoda, sacou? Febre nenhuma. Até onde eu sei? Pode marcar um almoço com ele. O que eu posso falar? Você sabe quando é que ele vai voltar aqui na tua... Olha, aqui eu não sei. Porque o Ismael é desse, gente. Ele vem, ele vai, ele vem, ele vai, ele entra, ele sai. É uma loucura, é uma loucura. Ismael é assim, imprevisível. Não tem como eu saber. O que eu sei é que ele pediu pra gente entregar coisas. A gente foi lá e entregou pra ele no Porto das Pulgas, entendeu? Tá lá, é pra tá lá. É o que a gente sabe. Beleza, né? É muito vamos sair longe. Fora, né? Vamos sair mas fora. Mas faz o seguinte, meu amor. Nico, vem aqui junto comigo. Chega pertinho aqui da Madame Ming, vem aqui. Vem aqui, você tá perto? Deixa eu te falar uma coisa. Tô deixando com você o meu contato de zap, tá? Tá aí, você vai ver a Madame Ming. A minha foto de perfil, ela tem um bigodinho. Deixa anotado. E assim, ó, meu amor, se quiser passar aqui, sabe? Se tiver com uma dor nas costas, se quiser alguma coisa... Pode passar aqui, gostei muito de você, viu, meu amor? Tá, valeu. Daí eu saí com um passo mais apertado, beleza. Aí eu falo pro Nicole, ela gosta de Golden Shower, né? Beleza. E aí, galera, vamos pro... Porto das Pulgas, velho. Bora. E aí, vamos aí? Alguém sabe o caminho? Ou esqueceram de perguntar pra Bigode? Não, vocês têm... Tá no GPS. Vocês têm a localização, vocês têm a localização do porto. É, esse Porto das Pulgas, ele é um pouco diferente do que era o espaço porto que vocês viram em Pergamum. O que acontece, cara? Como esse planeta, ele é completamente diferente dos outros planetas que vocês estão acostumados, né? Que vocês já foram, que eram planetas mesmo. Esse é apenas um asteroide. Então, o que acontece, cara? Esse espaço porto, esse Porto das Pulgas, ele é um porto que consegue ter naves... maiores. Então, por exemplo, aquele cruzado que vocês viram da Primavera Silenciosa, ele é um cruzado, ele é tipo gigante, e ele consegue atracar dentro de Libertália. Então, assim que vocês vão no caminho do porto, vocês veem que, cara, realmente a região que é o porto, ela é bem diferente das outras, assim. E é realmente, cara, um espaço com nave pra caralho. Vocês chegam lá, não existe um controle ao certo de quem tá entrando, quem tá saindo. Como eu falei pra vocês, né? Assim que vocês chegaram no planeta, eram várias naves entrando e saindo, uma bagunça, assim. E vocês chegam nesse lugar que é um grandioso espaço aberto, com diversas naves estacionadas e um fluxo relativamente ok de pessoas entrando e saindo. Assim que vocês chegam nesse lugar, vocês já veem diversas pessoas, assim, que claramente estão levando contrabando. Né, tem algumas pessoas que vocês veem que parece estar carregando um corpo também. Assim, e vocês veem que as pessoas estão ao redor. Ninguém pergunta nada. Não tem pergunta, guys. O cara tá com um prosciutto aqui, assim, ó, tranquilo. Só dando uma carregadinha e ninguém pergunta nada, cara. Vocês chegam lá, assim, tem alguns piratas que estão conversando. Alguns deles estão, tipo, jogando alguns jogos de baralho, jogando dado, assim. Não parece ter uma estrutura ali de controle. Né, desse espaço das naves. O que eu tava querendo falar... Nossa, peraí, eu tô vazando de novo. Não, perdão, não pera... Não, tá humil? Vai. Não, tá de boa. Tá de boa, normal. Nico, eu consegui o contato do Ismael. Será que você não conseguiria dar uma hackeada pra gente descobrir a localização? Exato. Ele não pode estar muito longe, sacou? Eu posso tentar ver as antenas onde o celular dele tocou. Fazer aquela triangulação, né? Fazer estilo Polícia Federal. Triangulação que a gente vê no Discovery Channel quando tem assassinato do O.J. Simpson. E aí a gente descobrir aonde ele fica, pelo menos a área, né? Eu acho possível. Cara, eu gostaria de ver os seus 5 dados de computação aí de 6. Até agora. Eu quero ver ele nesse momento, velho. Mostra pra mim. 5, toma. Retorno, hein? 16. Você passa. Você começa a fazer o teu protocolo no teu. Tá com retorno, bastante retorno ainda, o Renato. Ai, gente, da onde que tá rolando isso, meu Deus? Porque eu não faço a menor ideia, velho. Deixa eu ver. Agora parou também. Você consegue resolver?
É, porque, cara, eu já... Agora parou. É, então, porque é bizarro isso, porque, tipo, eu tava vendo, achava que era parada do meu Discord, assim, sabe? Do nível tá baixo, mas não, tipo, tá bem pra cima. Bom, mas agora deu uma normalizadinha? Tá. Sim. Então tá, se der uma rolada aí de volta, vocês vão falando, eu vou, tipo, alguma coisa eu vou mutando aqui também. Quando eu parar de falar, eu vou mutar. Rolada é com Nikoni. Se der uma rolada, o que acontece é o seguinte, você começa a passar pelas antenas, você vê de fato que o último lugar que eles passaram, que ele passou, foi no Porto das Pulgas. Você vê que o sinal já não tá muito forte lá, né? Tá. Mas ele deu, deve fazer, sei lá, uns 50 minutos, talvez, que ele acabou de sair daí, dessa região que vocês estão agora. Você percebe que, cara, tem algumas dessas antenas, elas servem, de fato, para passar informações para outras naves, né? Dizendo, cara, você pode vir atracar aqui. Então tem diversas torres aí de controle, mas diversas delas estão sendo usadas como um bar realmente, assim, de gente tá conversando, bebendo, jogando carta e não se importando muito. Mas você tem a informação de que sim, o Ishmael passou aí 50 minutos atrás. Beleza, vou passar essa informação pra vocês então, duas vezes. E agora a gente já sabe... que ele esteve por aqui e saiu há pouco tempo. A pergunta é, a gente vai atrás ou vamos ficar, né? Vamos dar um rolê por aqui mesmo. Ah, vamos escutar uma palavra sábia de T7, né? Boa. O que você acha, T7? Pelo que estou analisando aqui, a comunicação das naves é bem precária. As naves que estão atracadas aqui não parecem ter nenhum tipo de tecnologia avançada. Acho que se vocês buscam informações a respeito de Ishmael, vocês podem tentar chegar mais próximo de algumas dessas naves ou conversar com essas pessoas. Mas meu contato com seres humanos e orgânicos não é dos melhores. Estranhão, hein? Hackeada do caralho. Eu queria tentar entrar em contato com o Ishmael, eu queria ligar pra ele. Caraca, mas aí eu falo pro Nox, eu falo ali... Mas e se ele pegar a cauda onde que a gente tá, não? É verdade, acho muito arriscado, né? Posso tentar proteger o nosso contato. Boa, pra ele não saber. Aí verdade, você pode ser o nosso VPN. Eu posso mudar a sua voz, inclusive, não. Caramba, e agora? Eu quero tentar dar um migué e falar com o Ishmael. Então o que a gente vai fazer? Cinco dados. Exato, já lança os 5 dados pra gente ver como é que tá ficando a... Se você vai conseguir enganar o sinal, velho. Vamos lá. 16. Nox, você tá com o teu comunicador ativo, você vê que o Nikoni tá lá. Então eu vou... Chamada, vai. Chamada, cobrar. Sem resposta, Nox. Sem resposta. Filho da puta deve ter deixado no silencioso aí, rapaziada. Você achou que ia ser fácil assim? Manda um sticker no zap. Tá, beleza. Não conseguiu contato. Eu desligo. Sem contato. Tá. Vamos dar um rolê por aqui mesmo, vai ser o jeito. Mas, aí eu falo pra eles, mas vocês não estão afim de ir lá e talvez tentar procurar ele? Tá, mas a gente não sabe aonde ele. Qual foi a. Vamos entrar em qualquer bar aí, mano. Vamos entrar em qualquer bar aí e ver o que rola. Se não rolar informação, rola aí um trava-zap, algum bagulho. T7zinho chega próximo da Estela. E diz o seguinte. Pera, T7 chega perto de mim, eu tô ali, ó. T7 chega, tipo. Chega perto de você e diz o seguinte. Você me parece ser uma orgânica com poderes telepáticos. Estou errado? Por que a pergunta, T7? Pela análise de sua estrutura, posso dizer que sua comunicação com o cérebro transcende de um humano normal. Digamos que sim, mas eu acho que tu já devia saber disso, não? Achei que a gente já tivesse se comunicado, ou não. Por que você não usa o seu poder para, quem sabe, extrair informações desses piratas? Eles não têm nenhum circuito eletrônico, então não posso acessar essas informações. Mano, cada vez ele tá mais hackeado, hein, rapaziada? Cada vez que ele fala, ele tá... Mano, daqui a 24 horas vai virar um micro-ondas. Agora tá complicado. Na última aventura, da evolução dele pra cá, nossa, o mano virou um Tesla, mano. Não, é nem da evolução dele pra cá. Cada vez que a gente pergunta pra ele, ele fala mais rápido e tá mais frio, mano. É verdade. Às vezes eu nem entendo o que ele fala.
Não, eles não têm nada, não tem nada orgânico, não sei o que. Vocês vão se fuder. Tá, aí eu pergunto pro Sérgio, tu quer que eu tente usar isso pra tentar achar onde é que tá o Ismael, é isso? Nós viemos aqui para buscar informações a respeito de Ismael. Não consigo acessar nenhum banco de dados daqui, não tenho nenhuma outra informação. A única outra fonte de informação que nós temos seria os cérebros desses orgânicos. Se você pode acessá-los, seria a maneira mais rápida de termos essas informações. Bom. Deixa ele tratar você assim não, Estela. Dá um tapa na cara dele, vai. Você acha que tá falando com quem? Seria de robô, sabe? Mas eu já tô melhor, mestre. Eu já tô bem. Você consegue até porque, tipo, parte das pessoas que estão aí, assim, elas não parecem, tipo, ter metade do controle que é necessário pra bloquear a sua entrada na cabeça deles ou qualquer coisa do gênero, assim. Então eu acho que, tipo, safe do safe. Vou tentar, então, pegar a informação de boa ali na paz. Não, relax, não tô precisando fazer força pra ficar de pé, entendeu? Só com a mente. Tá. O que acontece é o seguinte, cara, você vai passando, tipo, você abre teu canal de comunicação pra você conseguir absorver as informações que estão vindo de fora, da galera que tá falando, e você vê que, tipo, tem dois caras que não estão muito distantes de você, que tiveram contato com o Ishmael, que conversaram com ele, assim. E você, tipo, sente que eles tiveram contato com esse cara. Dos outros, assim, tem uma galera falando sobre apostas, tem uma galera falando de bebida, tem um pessoal falando assim, cara, a gente precisa sair daqui, Libertalia é um lugar muito perigoso. É, e você sabe que tem umas pessoas que foram assaltadas atrás de vocês, assim, não muito tempo atrás. Tá. Bom, essa informação então que eu peguei, isso? É, exatamente. Você pegou que tem dois caras que tiveram contato com o Ishmael. Tá, aí eu falo, gente, eu acho, assim, primeiramente, o pessoal daqui gosta de estar aqui, tá? Todo mundo quer ir embora. Enfim, não sei qual foi a impressão de vocês. Mas também teve um assalto, gente. Roubaram, por incrível que pareça, gente, roubaram um sapato junto com um negócio de cabelo, bonezinho, sei lá, um negócio de robô. Assim, e o Ismael? Bom, então, gente, em relação ao Ismael, a gente tem duas pessoas que eu acho que seria interessante da gente seguir. Eu senti que eles tiveram contato com ele. Eu acho que seria interessante da gente seguir eles pra achar a posição deles. Nicone, quem são? No caso, tá vendo aqueles dois ali? Um tá com cara de bunda, outro tá bebendo. Ah, nossa, você que é um cara furtivo, fica de olho. Como se tiver algum movimento aí e tal, pode seguir ele. Se precisar de apoio aéreo, mano do céu. Deixa comigo. Eu queria fazer exatamente isso, então. Eu só queria avisar a Nive pra ela preparar a lancheira que ela pegou nova e desativar o T7 a qualquer momento, porque cada minuto que passa, ele tá mais hackeado. Bom, nesse momento eu tô consertando o robot Nive, mas se você. Quando vocês me derem a call, eu desativo ele, mas aparentemente, por enquanto, ele parece tá colaborando com o time, não? Tá. Mas tá bem estranho mesmo. Mas tá muito estranho, mano. Filho da puta tá cheio de spyware. Eu chamei o Wiki no canto. Tá. Aqui, eu chamei ele no canto. Falei pra ele que... Novidinho. Eu queria seguir, então, essas duas figuras. Tentar furtivamente me aproximar, tentar ouvir algum papo, coisa do tipo. Rola pra gente aí, cara. 5 dados de 6, por favor, Nox. 5 de 6. Oh, parece que resolveu o retorno mesmo. Acho que deu, né? Deu good. Sim. Onze. Você vai andandinho assim, do lado deles, cara. Quando você tá chegando mais perto deles, você faz barulho. Você não consegue, tipo, ser extremamente stealth, assim. E eles dois viram pra você, assim. Você vê que eles estão, tipo, um pouco alterados, que eles perceberam a sua chegada. E eles pegam, assim, cara, e eles, tipo, se gargalham de rir, assim. Só com a tua presença, assim. Eles começam a se cagar e dizem... Olha o tamanho, cara! Caralho! O tamanho desse arrombado! E abraça, assim, cara. Abraça o amigo e fica apontando a tua cara e dando risadas. Caralho. Eu vou olhar pro resto do grupo. Vê aí o que eu passo. É o que eu passo todo dia.
E eu queria arremessar uma vibrolâmina no joelho de cada um deles. Não, mas aí, né? Cara, você não precisa rodar nada, você só faz, mano. Não, tá bom. Mas tem, eu vou serenamente. Eu falo assim, desculpa, Nox. Eu falo só grito, Nox, vem aqui, eu acho que. Acho quando que você tá tirando a lâmina, só. Ela já. Vem pra cá, vem pra cá. Eu quero arremessar uma vibrolâmina no joelho de cada um deles. Serenamente. Cara. Eu vou olhando pra cima enquanto eles gargalham na minha cara. Eu vou fazer assim. Cara, eu quero que você role 5 dados de 6, Nox. Só pra gente ver se você. Sabe? Só pra gente avaliar qual que vai ser o estrago. 5 de 6. Exato. Já sei que eu não posso andar com vibrolâminas por aí. 14. Tá meio bosta, hein? Você descalibrou meus dados hoje, hein, mestre? O meu tá voando. Cara, o meu também tá voando. Você consegue acertar, tipo assim, óbvio que você não teve dificuldade em acertar o joelho deles, eles estão bêbados e tal, então eles não estão super se importando, eles nem esperavam esse ataque de você. Você joga assim, cara, assim que tipo as duas lâminas entram no joelho dos caras, eles caem no chão assim e começa. Ai, meu Deus! Ah, eu não acredito, cara! Eu queria me aproximar e falar assim: bom, seus arrombados! Agora que a gente tá mais ou menos do mesmo tamanho, vamos trocar uma ideia. Cadê o Ismael? Eu sei que vocês passaram por ele agora há pouco. Cara! Ai, ai, ai! Responde enquanto vocês ainda têm dois braços. Ai, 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 ai! Cadê o Ismael? Cara, mano, que porra de lâmina é essa? Cadê o baiano, filha da puta? Eles estão no chão. Ah, peraí, abri meu zíper de novo. Vai falar ou não vai? Não! Eu já fiz isso antes. O que, que vocês querem, cara? O que, que vocês querem? Ismael, vocês tiveram contato recentemente com o Ismael. Ele é um cara que a gente tá procurando, amigo nosso. Pra onde ele tava indo? Eu quero maiores informações. Ele... Ai! Você vê, os caras estão sofrendo com a sua vibrolâmina, mano. Tá doendo na perninha deles, porque tá dando uns choquinhos, assim. Então eles dão umas tremidas, show, assim. Então, eu queria sacar mais duas e me aproximar deles, tentar intimidar eles. Ele falou alguma coisa de um bar. Ele falou alguma coisa de um bar... Ai! Um bar! Qual o nome do bar? Ele tá indo pro gole. Ele tá indo pro gole, ele mandou uma mensagem pra gente. Eu posso mostrar a mensagem. Ai! Tira essa merda do meu joelho, cara! Ah! Nome bota assim, deve ser na frente de alguma dificuldade. Aí, cara, ai. Eu falo, Nox, não dá pra deixar a info vazar, hein? Acho que é melhor finalizar. Gostei da frieza. Cara, assim que ela fala... Dá pra finalizar, o T7 puxa o trabuco, dá tiro na cabeça dos dois. Pá, pá! E finaliza os dois ali na frente, cara. De vocês dois. Acredito que agora... Olha a diferença que ele tá. Ele vai falar alguma coisa? Acredito que agora temos as mensagens que precisamos. Nikoni, você já consegue acessar a mensagem e transmitir pra ele, se você quiser. Caralho, lugar... Espirrou sangue na minha armadura, T7. Avisa da próxima vez. Porra, se tivesse assim desde o primeiro, eu nem tinha perdido a perna. E cara, você recebe a mensagem, Nico. Você recebe a mensagem dos meliantes, mano. Tá, beleza. Já tem a localização, né? Tudo certinho. Enfim, vou mostrar pro Wick aí que ele é bom de caminho. É o nosso Waze. E pra gente ir até lá, vamos lá? Vamos lá então, eu consigo... Consigo, mestre dos magos? A pira é o seguinte, cara. Uma coisa que, Nico, você recebeu, além das localizações, você recebeu a mensagem que o Ishmael tinha mandado pra esses caras. Ah, tá. Qual que é a mensagem? Tadá! Aí, ô, seu bando de inútil! Eu tô dando uma chance pra um monte de ninguém que nem vocês virarem alguma coisa! Eu quero gente! E gente da boa! Os meus de confiança estão do meu lado! Mas eu quero mais! Eu preciso de mais! Junta os malucos em quem vocês confiam! Com quem vocês querem compartilhar a riqueza! Que vocês querem ver do seu lado quando você atingir a porra do Nirvana! E me traz aquele urso cretino! O Lafayette!
Ele é veterano nesse rolê! É só buscar ele lá no gole! Ele praticamente mora naquela merda, aquele bar! Não tem erro! E se não conseguir, sinceramente, nem volta! Que a dama tá partindo em breve! É isso aí, guys. A dama tá partindo em breve. Eu vou partir a dama no meio desse arrombado! Bom, guys, vocês recebem... Vocês pra têm... vocês também, mas o quê? Pra mim foi toda fracionada a mensagem. Ah, vocês... Não, aqui rolou, aqui rolou. Ah, depois eu... Depois... Ah, não, eu tava... É... Eu posso passar de novo, se vocês quiserem. Ela é curtinha. Não, se o meu tá... O meu repetiu, acho que as coisas aqui também. Ele pegou, em resumo, o Ishmael falou, tipo, que ele tá... É, pegando gente, e tá selecionando gente, e mandou a galera ir atrás do Lafayette, que fica num bar, que, né, que aparentemente tem o nome de gole. E é um urso, Lafayette. Né? Lafayette. A gente conhece esse tal de Lafayette? Não, não fazem a menor ideia de quem é. É o nome de uma cidade, acho que chama Engenheiro Lafayette. Ó, o cara é formado. Eu tô jogando aquele gel... Como é que chama? Gelgaster. Gelgaster, é. Então, ó, o que vocês vão fazer, velho? Nos meus tempos livres. Vão partir em direção ao gole, é isso? Com certeza. Vamos, claro. Sim. Então, guys, nesse momento nós vamos para um leve intervalo, um intervalo rápido, entendeu? Pra gente pegar uma água, entendeu? Ah, porque, tipo, pra eu poder mijar também em sinal de humilde. Então, gente, 10 minutinhos e nós estamos de volta. Everything again, like it's the first time. The feeling's intense. Things once taken for granted, now are savored. Life will be full of possibilities again. That's what I felt. And that's what you will feel. Take it from me. I'm astronaut Daniel Levis, and I know what it's like to be isolated from the world. Aprecie com moderação.
we're back. Nós voltamos, entendeu? Voltamos aqui para o sexto episódio de Hydra 1008, que acontece aqui com tranquilidade, com amor, entendeu? E agora, só de baixar minhas mangas aqui, né? Só para não ficar muito agressivo, né? Igual o T7, que a gente sabe que, né, tá um pouco mais tenso do que, né? E agora é o seguinte, guys. Vocês estão no caminho para o Gole, né? O boteco onde tem informações, né? Onde vocês receberam informações que o nosso querido Ishmael tá em busca do Lafayette, que é um urso, né? Então, no caminho que vocês estão, né, para chegar no Gole, vocês passam por essas ruas que vocês já conhecem e vocês conseguem ver na distância a placa, né, que fala a respeito do Gole. O Gole é um dos bares mais diferentes que tem dentro de Libertália. Esse é um bar que serve bebidas raras, né, que serve bebidas que não são tão facilmente encontradas. E é um dos lugares onde o Lafayette tem o costume de ficar. Né? Então vocês vão andando lá tranquilo até que vocês chegam no Gole. Então essa é a estética do bar do Gole. Né? Então você vê que tem alguns piratas ali que eles estão bebendo, eles estão conversando entre eles, eles estão jogando cartas, né? E vocês veem que tipo, é um ambiente um pouco mais escuro do que os bares normais. E a primeira coisa que chama a atenção de vocês é um grandioso panda, velho, que fica próximo do bar, né? Ele é bem fanfarrão, assim, cara, ele conversa com a galera, ele fala alto, tá ligado? E assim que vocês passam pela porta, vocês já conseguem escutar ele trocando ideia com os piratas que estão... Um panda fanfarrão, mano. Exato. Vocês conseguem ver ele conversando com os piratas que estão em volta dele, né? E vocês veem que ele tá claramente contando uma história que não é verídica, né? Então vocês chegam, ele tá falando bem alto, assim, né? Ele carrega nas costas um bastãozão, assim, que são pedaços de nave que foram amassados, né? Que estão meio destruídos, assim. E ele tá contando uma história. Olha, eu vou falar pra vocês com tranquilidade. No meu tempo, soquei muita gente, dei muita porrada, batia em geral. Esse porrete aqui, meu filho, esse porrete faz história, esse porrete bate, e ele bate em todo mundo. Essa é a verdade de Lafayette sendo contada pra todos vocês, velho. Sou fortão, gente, sou muito forte. Posso me manifestar? Pode, aliás, pode. Tá dando retorno. Não, passou já. Eu quero falar. Ha! Lafayette? Quem? Veja só um pequeno. Ele pega, Lafayette, abaixa, você não morre nunca mais. Ele abaixa assim, dele olha você um pouco mais perto, assim. Nós nos conhecemos, meu pequeno? Cara, você não acredita, você não morre nunca mais. A não ser que você não venha com a gente, aí nesse caso você vai morrer agora. Oh, meu querido, você quer realmente sair na mão comigo? Quero tirar uma prova de força. Vamos tirar aqui uma queda de braço. Venha, homens. Vamos aqui por uma queda de braço com esse rapaz. Pera, e homens, no caso, ele tá falando com o quê? Ele tá com uma banca? Ele tá com uma equipe? Não, tipo assim, imagine que esse cara é o cara que tá no bar, velho, conversando com a galera. Sim, então, ele tipo é o popular. Assim, ele é o popular, mano. Então, assim, ele tá conversando com os brother dele. Os brother dele estão dando risada, assim. Mas você vê que a galera não tá com uma pose de batalha, assim, querendo, tipo, combater, assim. Nessa hora que ele fala com você, um deles já puxa uma mesa, ele bate com o cotovelo na mesa e fala: vamos lá. Vamos lá, meu pequeno. Vamos ver aqui seu teste de força. Venha comigo, vamos. Nox, calma aí, Nox. Por que você não chama o seu amigo pra fazer esse braço de ferro? Nikoni, é quase como se a gente estivesse conectado, cara. T7! Qual é a sua necessidade, Nox? Esse cara tava te desafiando aqui pra queda de braço, porque claramente, com todo esse tamanho, ele não pode estar desafiando um cara de 90 centímetros pra uma queda de braço, né? Se você quiser resolver por outros métodos, eu teria como lidar. Agora, eu não vou deixar você, seu panda do caralho, ser covarde
e desafiar um cara de 90 centímetros pra uma queda de braço. Então, já que você é o pá, já que você é o tal, já que você é o pandão do rolê... É, esse é o Kung Fu Panda, é o Kung Fu Panga. Já que você é o Kung Fu Panda, T7, esse aqui... Tem cara de orgânico. T7, ele falou que ele sentiu o seu cheiro e era de humano. Não deixava, não. Cara, o T7 pega a ponta pro panda, assim... Dele aponta. Dá dois tiros na cara dele. Aponta, tipo. Aponta pro Nox. E ele pega e diz, olhando, tipo, cara, extremamente sério nos olhos do panda, assim. Você, criatura orgânica, quer tirar uma queda de braço com um sintético? E, tipo, vocês veem que, cara, ele fica agressivo, real, o T7, assim. Né? E daí nisso, o Lafayette dá, tipo, dois passinhos pra trás, assim, com o bastãozão dele. Mas isso não seria uma disputa justa, não é mesmo? Vejam, meus companheiros. Essa não seria uma disputa justa. Ele é um robô. Então, quem sabe... Você não é o fodão? Você não tava falando até agora que seu bastão tem sangue de tudo quanto é raça? A gente tem... Já teve diversos, né? Peido! Olha isso! Esse todo é o mundo cara sabe. Que você tava ouvindo a história? Tava na cara que você era frouxo. Você é panda, velho. Se você fosse alguma outra coisa, talvez eu desse alguma moral, mas você é panda. Mas, não vem querer se fazer de agressivo, não. Você é panda. Você come bambu então... e come grama do chão. E dorme. Vocês querem chegar aqui no meu bar, querem chegar aqui dentro do gole e querem ficar tirando sarro de mim? Ô! Oh. Eu vou falar pra vocês e o bambu, aqui. Eu sou o Lafayette. Sou um guerreiro. Vem muito cá, forte. Lafayette. Já que você não vai tirar o braço de ferro com o T7, acompanha a gente até lá fora, rapidão. Eu não quero ir lá fora. O meu lugar é aqui Se dentro. Se você cooperar, eu prometo que você não vai sair. Não. Ó, muito ó, machucado. Ó. Eu já quero falar pra vocês aqui, eu não tô atrás de encrenca, acabei de fugir de problema, entendeu? Acabei de fugir de problema, porque Ishmael entrou por aqui, quer me levar pra longe. Eu não quero problema. Ele tá no banheiro? Não. Ele tá no banheiro? Ele já foi embora, e não quero problema. O que vocês querem? O que vocês querem comigo? Lafayette, hoje é o seu dia de sorte. Se você colaborar com a gente... Vem cá. Chega mais. Eu vou sussurrar só pra ele ouvir. Ele vai mais pertinho assim, abaixa a orelhinha, assim. Hoje é seu dia de sorte, Lafayette. Se você colaborar com a gente pra gente encontrar o Ishmael, a gente vai, pura e exclusivamente para te ajudar, a gente vai dar uma lição no Ishmael. Não era isso que você desejava? A gente veio aqui pra isso, a gente tem pensamento. Você poderia falar que... Ah, eu não tava ouvindo isso. Então, minha pequena, essa aventura que você quer fazer, ela é muito, muito perigosa. É um não caminho sem volta. Perigosa pra você que é panda, frouxo. Você não tem ideia do que você está dizendo, anão. Você não tem ideia. Seguir o Ishmael é um caminho direto para a morte. Eu não tenho interesse nenhum de fazer parte disso. Veja, há um tempo ele apareceu aqui com aquelas sementes, né? Aquelas sementes que aparecem por aí de vez em quando. E vou falar para vocês, é um negócio instável, muito, muito perigoso. As pessoas não sabem lidar direito com aquilo. E aquilo tá subindo na cabeça dele. Veja, Ishmael tá ficando completamente louco. E esse que é o problema. Porque ao mesmo tempo que a semente pode ser uma salvação, ela pode ser uma destruição, cara. Uma destruição. A semente é um negócio que transcende o espaço-tempo, que transcende tudo. Né? E assim, ele quer levar. Ele quer levar a semente para as três bruxas.
Eu não quero ir pra aquele lugar. Eu não quero. Bruxas? Bruxas? Ah, vocês não conhecem a história das três bruxas? Lá vem. Assim, desembucha logo. Assim que ele fala isso, guys, o bar inteiro fica em silêncio. Tá? Tipo, assim que ele só dá menção das três bruxas, todo mundo fica em silêncio, assim. Ele pega, tipo, o bastãozinho dele, bate ele nas costas, assim, cara. Ele dá aquela apoiada na cadeira, assim, ele olha pros piratas que tem em volta e ele fala assim: pessoal, vamos falar pra esses caras aqui de fora o que são as três bruxas. Ele pega assim e vai olhando pra vocês e ele vai falando: chega junto, meus parceiros de podridão, pra eu jogar um papo sem caô. Uma história curta que vai apertar seu peito e tirar sua cor. A gente nunca hesita quando sai espaço afora, seja pra quebrar dente ou coração, mas não tem um aqui que não engole em seco ao escutar uma simples menção. Quando ele fala simples menção, a galera do bar começa: au, au. E ele continua: que lhe seja, meus mais novos amigos, um simples alerta de um pirata bem vivido. Qualquer assunto que vocês tenham envolvendo as três bruxas é melhor se for esquecido. E a galera no bar: au, au. E daí ele manda: tem muito pirata que diz ter olhado o abismo dos olhos sem perder coragem e calma, mas da aberração natural que são aqueles três buracos negros nunca escapou nenhuma alma. Três imensos corações obscuros, pulsantes com ódio e apetência. Eles devoram a si mesmas e a tudo ao seu redor, seja espaço, tempo ou existência. Aú, aú, aú. Aú. E assim, agora, guys, vocês vão escutar junto com a gente a música das três bruxas, cara. Saca só. Gather round me, rotten chums, a story ye must hear. I'll share ye a tale what turns you pale and fills your chest with fear. We cruise the stars, break legs and hearts, face many a threat with glee. But now, before, give me shivers more than the tale of witches three. Aru, aru, a warning, let this be. Aru, aru, the tale of witches three. While many a man have claimed to have seen the belly of the beast, ain't not one soul that's crossed that hole has ever been released. Their hearts as black as a spinster's cat, so full of hate and greed. And out before, give me shivers more than the tale of witches three. Aru, aru, a warning, let this be. Aru, aru, the tale of witches three. Miki, tá falando que seu Miki tá mutado, eu tava vendo aqui. Agora acho que vai sair. Boa. Aí não, mas acho... Velho? Cara, muito foda, gente, sério. Cadê botar no Spotify pra gente escutar? Gente, a música tá sensacional. Nossa, animal. Então, guys, vocês sabem agora, guys, entendeu? Cara, que bom, eu fico muito feliz, cara, vocês gostaram da música. Foi o Sam Pope Music que fez, cara, é um cara da Inglaterra que faz um negócio muito brabo, cara. Eu troquei uma ideia com ele, engraçado que eu conheci ele pelo TikTok, aliás, tá? Eu peguei, tipo, ele tava fazendo só essas músicas, cara. Ele faz esse estilo de música, daí eu mandei mensagem pra ele, falei assim: irmão, eu quero que você faça uma música pros piratas da minha aventura, bora.
Ele falou, velho, me passa a história. Eu passei pra ele a história das três bruxas e a gente criou junto essa parada, tá ligado? Muito foda. Então agora, guys, eu quero saber de vocês, velho. O que vocês acharam dessa sessão de hoje, velho? Eu quero saber se vocês estão prontos pro season finale, velho. Próximo é o season finale. Foi top, foi top. Gostei muito do skipinho novo. Eu gostei também que a Navy voltou, entendeu? Poder aqui feminino. Vamos! Bora lá! Eu gostei, a gente progrediu pra caralho na timeline da história e também a gente teve uma, eu acho que foi um pouco diferente das últimas, que era justamente o que eu tava falando sobre o combate, que ele foi mais sucinto, sacou? E aí a gente não, eu acho que era a parte mais maçante das aventuras, de repente perder meia hora descrevendo as ações do combate e tudo mais. Isso aqui foi vapt-vupt, sacou? Tudo bem que os caras eram um grupo de cinco bêbados e foi hit kill, sacou? Mas... Eu tava com o pau pra fora também. Eles ficaram distraídos, teve todo um, né? Teve todo um... Teve toda a situação. Ali, sim. Cara... Muito massa, cara. Eu vou falar pra vocês, velho. Eu achei... que não teve uma batalha que eu fiz alguma coisa normal até agora. Exato. Eu acho que não teve. Já teve vários momentos aí de salvar pessoas, né? Carregar itens, cara, levar eles de um lado pro outro aí, né? Isso aí foi uma parada que rolou. E assim, eu quero saber dos jogadores, assim. Eu quero saber, tipo assim, agora é. Vamos mandar uns metagame aqui. Eu quero saber, assim, cara, tipo, baseado no que tá acontecendo com o T7. Eu quero saber a opinião de vocês, assim, a respeito, tipo, o que vocês acham que tá acontecendo com ele, assim? Vocês acham que, tipo, o que vocês acham que rolou? Eu acho que ele foi... Ih, tá, retorno. Foi? Aí. Eu acho que ele foi invadido em algum momento que a gente não se tocou. Ele foi invadido ali e ele tá meio como um espião no nosso grupo. Ele tá perdendo a humanidade dele, né? Tá perdendo a humanidade dele cada tempo que passa. Acho que ele tá perdendo mais a humanidade dele. Eu acho. Eu acho que o negócio vem de antes. Eu acho que, pra ser sincero, o próprio Skipinho sabia que o T7 desde o começo era meio virado. Ah, não sabia. O Skip não sabia. Ele não é, não é tão inteligente assim. Em alguns momentos ele dropou umas informações que eu fiquei meio... Ih, rapaz... Ele ficava falando, né? Ah, meu braço é mecânico, mas eu... Talvez ele foi sendo consumido pela parte robótica, sei lá. Mas pra mim tá claro que ele vai tentar destruir a porra da semente. Eu já passou essa vibe. Eu acho que o que aconteceu ali foi a vibe que passou. É que ele foi invadido pelo cara lá, porque o cara... A visão que a Estela teve, né? Que tinha cabeças lá orgânicas conectadas com os cabos e tal. Então, que ele conseguia acessar. Porque ele tinha ainda alguma coisa orgânica, né? Apesar do corpo dele, a maior parte não ser, ele tinha uma parte ali. Então, acho que ele meio que acessou, hackeou. E é ele no corpo do T7, não é o T7. Acho que o T7 foi posto pra dormir. E eu acho que é ele ali na pretensão de tentar roubar e destruir a semente. Ele tá só nos usando pra chegar no propósito lá. Eu acho que é isso. Tá todo mundo desconfiado. E o cara... o cara tá com a filhinha no colo agora. Tá o Skip em casa, assim, tá ligado? Segurando ela lá, assim, escutando. Caralho, meus amigos me odeiam. E assim, eu quero saber, Navy. Você ganhou... Você conseguiu ganhar do Juca ou não? Fala pra mim. Então, o que aconteceu foi o seguinte... Eu poderia dizer pra vocês que ganhei, vocês não teriam como comprovar que não. Mas não ganhei exatamente, mas também não perdi. Basicamente, a gente... Tá namorando. Não, ainda não gosto tanto assim. Nós duelamos... só que percebemos que tanto o Robot Nive quanto os Tonks ficaram muito machucados. Então a gente achou melhor parar a luta. E a gente chegou em um acordo que, quando a gente percebeu que a minha skill e a dele eram muito positivas um pro outro e a gente conseguia counterar muito bem o robão do outro, a gente percebeu que a gente ficaria os dois mais fortes, independente de vencer a luta ou não, ia ser muito mais produtivo para nós dois se a gente dividisse informações sobre as nossas tecnologias.
Então... Cara, tá rolando um escambo tecnológico, entendeu? Enquanto vocês estavam correndo e, tipo assim, fugindo, ela tava, tipo, pegando informações, entendeu? Ela tava aprimorando. É, um por sua vez, né? Rolou um por sua vez. E, assim, a última pergunta antes da outro que eu quero perguntar pra vocês é... Cara, tipo, como que evoluiu pra vocês essa parada da semente, assim? Tipo, vocês estão com vontade de defender? A Estela, eu tenho certeza que quer defender a semente, sim, tipo, a todo 100%. Mas como é que tá sendo pra vocês isso, assim, sabe? Tipo, cara, porque desde que vocês... Cara, como a gente tá indo pra season finale, eu quero saber, assim, como que foi essa evolução de vocês com relação a essas aventuras, assim. Porque, tipo, cara, vocês esbarraram na semente e depois disso, cara, só deu merda, velho. Destruição e tudo mais. Eu ainda não entendi o que ela pode... prover, né? Ah, é a vida, não sei o quê. Mas não é uma parada que eu consiga enxergar perfeitamente o que ela pode ajudar. Talvez na season finale a gente veja o poder da semente e aí consiga tomar uma decisão maior. Mas até o momento, se cair na minha mão, eu vendo por... eu acho... Aí se ela puxar, porque tu vai fazer o quê? Ah, eu vendo por ingresso pro jogo do eu acho que é o seguinte, o Nox, ele... Ele também não tinha grande interesse na semente, a não ser da questão de, sei lá, do poder que ela poderia trazer, assim, uma parada meio interesse comercial mesmo. Mas a partir do momento que o Ismael roubou a semente, virou pessoal, porque ele é folgado pra caralho e o Nox, ele odeia a ideia de não poder matar alguém. O cara, ele quer muito resolver agora, então já é uma questão de honra. Eu acho que a semente tá quase ficando secundária, o Nox tá meio na cólera, querendo subir o Ismael, dessa pra uma melhor. Ih, o meu. Wick, fala pra mim. Qual que é a tua vibe? Eu tô mais, assim, querendo saber também o que ela vai modificar no planeta que a gente tá vivendo e o que ela vai trazer de benefício pra todos. Mas se for algo também meio raso, eu tô que nem o Nico. Se der dinheiro... Vamos que vamos. Bravo, velho. Bravo, bravo. Navy, concordo. Fala pra nós. Você também tá nessa? Concordo. Concordo completamente. Irmão, eu assim... O meu maior objetivo em toda essa viagem é conhecer novos recursos tecnológicos, é aprimorar o Robot Navy, é, claro, ajudar os meus amigos. Tá? Também ajudar os meus amigos. A primeira... Mas enfim, mas a semente, eu estou assim, se ela for conhecendo, útil, for bacana, se der bastante dinheiro, aí... É que a gente já teve ela na mão, né? Tudo, tipo, que eu trouxe de informação sobre a semente, o episódio passado, né, o que a gente falou, e enfim, que o T7 antes também trouxe sobre ela, da sensação que ele teve. Tu tá mutado, Rei, eu acho. Então, tem que, depois a gente vai atualizar, né, isso dá até pra gente fazer antes, cara, do, tipo, do sétimo episódio, né, tipo, quando a gente voltar pra mesa jogar, vocês podem atualizar ela, porque isso é uma parada, uma conversa super da hora pra ter, assim, pra passar pra ela, ver o que é a intenção dela. E você, Estela, agora que você foi pro planeta de Libertália, acho que você viu, cara, como essa parada tá deixando a galera louca, assim, velho. Sim, sim. Bom, eu sei que a Estela, ela tá vendo isso daí, ela tá um pouco preocupada, né? Porque cada vez mais vai crescer, o pessoal também acaba criando uma coisa que ela é muito grande, né? Mas começa a gerar aquela competição, que isso acaba sendo pior, porque já tem as pessoas, né, com umas intenções pra cima dela. E a Estela quer proteger a semente, né? A Estela, ela quer tirar de melhor proveito pra estudar cada vez mais essa semente, ser uma coisa que... no futuro seja acessível pra todos, né? Pra que a gente consiga encontrar a paz. Mas Tree Hugger, gente. Ela é Tree Hugger. É, não, ela tá preocupada. Ela também, ela vai atrás dessa semente. Ela quer essa semente que ela sabe que fazia muito tempo, né? Que ela não via. Não é uma coisa que aparece sempre. É uma coisa bem rara, assim. E a gente tenta descobrir de onde que ela vem, né? Bravo! Então, guys, esse foi o sexto episódio de Hydra 1008 dessa primeira temporada. Lembrando que o próximo episódio é season finale, guys. É season finale. O último episódio tem...
dessa primeira temporada. E uma coisa que eu quero comentar com vocês que estão aí é o seguinte. No próximo episódio, já vou falar isso pros meus belíssimos jogadores aqui, cara. Todos vocês vão ganhar uma jaqueta personalizada do personagem de vocês. Que a gente tá mandando fazer. Então, claro, o Wick e a Estela talvez não estejam com elas pro último episódio. Por uma questão do Estéreo estar em Portugal, né? E a Luauler ser do Rio Grande do Sul, né? Mas eu vou... longe quanto? Que é outro planeta, é outro planeta. Lá embaixo. Eu vou tentar enviar a tempo, mas lembrando a todos vocês que estão aqui, no último episódio também a gente vai fazer um sorteio para os inscritos do canal. A gente vai fazer, isso é uma forma que a gente está fazendo para fazer esse sorteio. Vamos fazer por sub para ser super safe do safe, a gente conseguir fazer o controle e tal. E também todo o dinheiro que a gente pegar desses subs a gente vai dar para uma instituição de caridade. Pra gente poder ajudar também, tipo, a galera do nosso mundo aí, tá bom? Então, guys, prepara o coração, semana que vem inteira eu vou fazer rerun dessa aventura até o sexto episódio, pra todo mundo tá aberto com a história, todos os jogadores, se quiserem mostrar pra galera, mostra mesmo pra galera chegar no último episódio, como? Com sangue nos olhos, eu sei o que que tá acontecendo. Então, gente, muito obrigado e lembre-se que o próximo é season finale, guys, um beijo, falou! Beijo! É hoje que ele encontra o seu bem!